4, é isso mesmo. Ó, episódio 1 foi o Pode Pá. Pode 2, 2, Márcio Canuto, Canuto 3, Danilo. Danilo Gentil, episódio agora, 4, nós. Honra. A honra de receber quem, Puta, Marcos Quilmes? É um, isso, é um, isso é um vagabundo. <laughs> um cara que eu amo, cara. É um figura. Eu já fui umas 40 vezes é. no dele. É. Ale Oliveira, rapaz. Ale! Estamos mais atrasados do que salário no Corinthians <laughs> também. Está é... brabo lá no Corinthians? Né? Tá a, a maioria dos times não estão comparecendo em dia, né? Tá uma... tipo o cara casado de 15 anos. Esse não tá comparecendo. Isso, isso é por causa é. da pandemia? É, eu acho que, que também... Não tem não, torcida? Não tem não torcida não tem... também. Eu acho que isso deu uma quebrada em, em, em várias frentes, né? Que patrocinariam os clubes e tal e então deu uma deu uma zedada no molho mas eu fico muito feliz para mim só o Tica já é, já faz um programa. Você é o programa né? fazer agora uma hora de Ticaricatica já já é o melhor programa do YouTube <laughs> então, é, mas sim. não é mérito de vocês é os outros que são ruins sim sim incluindo sim. o meu evidentemente e Não, fica... o teu é bom, porque nós já falamos de bobagem no teu, velho. Fico feliz de estar no, no quarto, né? Que eu, eu só tenho frequentado o meu, infelizmente. Sozinho ou acompanhada? É. Sempre solitário. É mesmo, com irmão. Essa daqui que eu já. <laughs> essa daqui eu já... Essa mão milagrosa. <laughs> essa aqui é. faz milagre. No... Bate palma pra ela mesmo, vai. Bate palma pra, pra eu ela. Te sinto morto. Só no descabelamento. <laughs> aqui ela é boa. Ah. Tá louco. Mas vocês são caras que eu amo, que Obrigado, sou Ale. fã. O Bola, pra você ter uma ideia, lá meu é. antiga. Só, eu fui um pouco, às vezes, mandado embora um pouco, né? Só um pouco. E na última que eu. Só um pouco. É bobagem. São as 37 é demissões em seis, em seis anos, e vai. E aí eu fazia um semi-podcast lá, um semi-programa um lá, uma bagaça. E o Bola foi o recordista de views. O Bola é o rei do podcast. Cara, impressionante, mas foi Ronaldo fenômeno, foi Ronaldinho Gaúcho, Kaká. Marcão, o é. que você pode imaginar? E o Bola arrebentou todo mundo, Porque é a gente dá muita risada, isso que é isso, bom, cara. Isso é bom. É. Alê, como é que tá a vida? Vi ah, que você tá com Cancelados, que é um projeto com o Rica Perrone. A puta da vida, como que vai, né? É, é o, o Rica Perrone e o meu amigo. Pilhado. Lá, o Pilhado. É, porque a, é, cada um tem o seu canal, né? Uhum. Que chama é, Uber na Internet que a gente fica ali, pega um dinheirinho aqui, faz uma coisinha ali. É o Uber da internet. É, é o bonde do arrasta. Tudo na vida agora virou um arrasta. É arrasta. Verdade, verdade. O, o legal é arrastar para sua casa também, é uma tática. Mas deixa eu dar um contato aí para você que está aí, tá do outro lado já já a gente fala novamente sobre isso nós vamos falar sobre o quê? super chat Marcos Queiroz super chat superchat, você já pode participar se você quiser mandar uma pergunta aqui para Olê Oliveira pode mandar tem o super chat tem o, fala com o seu porco aí no chat que tem as regras para você e anúncio se você tem um negócio uma loja quer que a gente fale um concurso alguma coisa também você pode mandar aqui se pra mandar gente manda abraço para alguém né Carica a gente Oi? manda abraço para alguém manda também. abraço para alguém então Vê aí pra gente, você pode mandar sua pergunta, mandar um abraço, querer que a gente fale o nome, super chat e anúncio também, se você tem um pequeno uhum. negócio, quer fazer um anúncio aqui, Boa, no fica na você também pode participar pelo super chat. Tá certo, mandou bem, é isso aí. Isso mandou é um bem. verdadeiro Uber da internet, não é? é? Eu tenho um pequeno negócio, mas eu não gostaria não. de anunciar para o grande My público. Ele já está aí. Por que não? Não, porque eu não quero fazer propaganda negativa. Entendi. A coisa já não. Sabe? Já o não vai óbvio. bem. Não, ainda mas vou. Outro dia você postou um bagulho. O teu canal é uma zona. Né? É, realmente. Você tem 16 programas, um em cada horário. Falei, mano, o Ale tá fazendo não, coisa pra caralho. Porque eu, eu acho que não tô, eu tô um pouquinho fora da TV agora. Eu fiquei 22 anos na TV. 22 anos, desde é. a ESPN. Trabalhou com o Trazano que falava assim. Isso. Né? Eu futebol, é, mas tá igual nós. Nós ficamos 15 na TV, 25 isso. de rádio, agora que nós estamos retornando. E aí eu, eu fiquei 18 na ESPN, 4 lá no Esporte Interativo. Ainda faço lá o Estádio 97, lá na Energia no... 97. Ah, com o Domérico Gato. Isso. Domérico Gato, Palmeiras. Foi, é. foi pouco cancelado ultimamente. E o... <laughs> e aí o que acontece? Os caras... Que bosta. Os caras cara... cara falam assim. Ah, você agora não pode ir mais pra nenhum canal. Aí eu fiz o canal do Alê e lá tem a programação. Tem culinária, tem, tem futebol. Tem bastante coisa. Pô, eu fui no canal dele, eu fiz uma punheta, irmão, que você não tá entendendo. Fez o quê? Uma punheta. É. Pra quem? Você não sabe o que é uma punheta? Aquele negócio da Bahia? Não. O que, que é? Aí, é um prato tá português, né? Os caras são baixarias, é, não sabem o que você, é uma punheta. É, e aí vai a maldade. Tá Eu uma... também não sabia. Eu aprendi no canal do Ale com o chefe. É. Tão você vai fazer uma punheta? Eu falei, vocês assim, estão me tirando, né? Você é um tipo, parece uma brusquetinha de bacalhau. Uma brusqueta de punheta. Uma brusqueta de punheta. punheta, isso, punheta isso. da brusqueta. Você pega o bacalhau, você destira E com a mão. Com e o o bacalhau, com a brusqueta e bate Com o punho. Pra fazer a punheta, desfira... tem que ter a brusqueta. E, e isso. E o bacalhau. E, e isso. E imaginação, é. né? É. Também. É Ou é. o sexo. Imagina assim, ficou uma delícia. Ficou. Cara. E o programa ficou muito então, bom. Então puta programa legal, tá um negócio bacana. Mas você... tem de tudo lá, tem de frente. De frente com ex. De é, frente com ele ex-bato um papo com o ex-jogador. Ai, que susto! Porque tem se o... fosse de frente com o ex- de verdade, <laughs> ia, ser, ia dar merda pra você. Porque eu, eu vejo que você é um cara muito feliz em seus, seus divórcios. <laughs> Aí tem o membro do Ale. Qual o, que é um membro do Ale? Eu, eu bato um ainda. papo com membro. alguém que é membro, que é. Tipo. Membro do canal. Exatamente. Que em breve teremos também aqui no Ticaricatiquete pra, pra você ser membro aqui da canal Membro do, nosso do canal. Isso, Então eu faço inclusive. a bagaça toda. Faço do canal do Ale o meu canal de televisão. E fico lá sentado com a bunda naquela cadeira lá 24 até... horas por Exatamente. dia. Exatamente. E Entendi. aí é o que... É tudo pra não trabalhar, né? Que a gente faz, que é o mais importante. É, e, e também hoje eu vou fazer a imitação do Ale Oliveira. Eita! <laughs> O, bola, o, o bola já digitou até a regra, né, não, Bola? Quem doar. Não, Bola quem doar. Vamos, vamos de banho. Quem super doar, super não super doar? Super é super Superchat. É superchat. Super 500, 500 é. contas a gente limita. Caraca. É. Já teve 500? Não. Nunca teve 500? Não. Porque a turma tá mão de vaca. E daqui a pouco eles começam a liberar a grana pra nós. Tá. Nós precisamos ficar ganhando dinheiro mesmo. Mas se você vai imitar o alê de verdade... não precisa de apoio. Isso de eles, apoio é. também. Eles é. apoiam a gente. De apoio tá também. Graças ao público, apoio. Porque o cara antigamente dava dinheiro por quê? para os grandes streams de televisão, né? Os grandes broadcasts. Hoje ele pode apoiar diretamente o artista que ele gosta. É. Só avisar a é pessoa fantástico. que está aqui. Que televisão é um negócio que ficava perto da parede. Isso, quadrado, é, um retângulo. Que, que muita gente já não sabe o que, que é mais televisão, mas é, tem que é bom avisar. Ah, é bom avisar. Se você de vai um... me imitar, quem que vai te mandar embora? O Bola ou não. Não, eu não tenho esse poder. Não, ah, não, tá. o público tem esse poder. De te mandar embora. Claro. Tá. Se o público não der audiência, a gente não tem mais. É que uma... o público Hã? que manda e sempre mandou, cara. É. Sempre. Uma boa imitação de Ale Oliveira tem que ter uma demissão, hum. uma separação, uma pensão. É mesmo? Vamos lá, vamos, lá. eu quero saber um pouco mais da sua vida, Alê. Por favor. É você jogou onde, mano? Eu você, joguei... foi você foi eu craque? Eu não sabia, ele foi jogador de futsal, né? É, profissional. futsal, profissional. profissional você jogou cara. com na época de quem? Como é que era é o nome daquele cara? Era bom, aquele moleque? Denner. Não, o da Ronchapel. seleção brasileira de futsal, ele jogava... Pra... Ah, Antes o do... Falcão? Antes do Falcão. Manuel Tobias. Manuel Tobias, é. você é da geração Manuel sou, Tobias? Mas, sou mais ou menos, ele é um pouquinho mais velho que eu, mas eu joguei contra ele, não joguei com ele. Mas joguei com um pessoal também que depois foi pro futebol, né? Pro futebol de campo, o Zé Elias, o Fernando Diniz, o treinador, também jogou no mesmo time que eu. Tem então, uma turma boa. E eu joguei até 26 anos. Que time o... que você jogou ali? Ah, no profissional joguei na GM, que era na época ali em São Caetano, que era forte. Depois no Palmeiras, depois no São Paulo, depois no Santos. Caraca. E aí em Ribeirão Pires foi meu último time, porque. Eu já era treinador de um montão de faculdade. Com 18 anos, quando entrei na faculdade de educação física, eu comecei a ser treinador Você fez universitário. Você educação física? Que é. louco, cara. Não, hora hora te... não parece? Não parece. Não parece, não. Não, não. Né? É eu faço. Você parece um chefe de cozinha, física. né? É, então. Parece que ele fez culinária, sei lá. E aí eu joguei até 26. Daí, como já era treinador de um montão de time, não tá dando para conciliar. E aí, eu falei: ah, você treinador aqui, não precisa correr, né? Que é o mais importante. Fica sentadinho. mal o futsal da grana, irmão? Ah, pra Tipo, por que né? a pessoa joga futsal? Porque para mim você vê, se não passa na televisão, passa pouco. Passa, passa, passa no pouco, cabo, é, passa no passa cabo, pouco. né? Mas não é gerando. É, mas hoje, bola, se você parar para pensar, outro dia eu tava vendo Paulista de basquete aqui. Já tem canal no YouTube só pra transmissão ah, de futebol. É. Então o futsal já tem sim, um canal. A acessibilidade ser. vai aumentar muito, né? Hoje, Ari? na época dele, não tinha nada. Sim, sim, não, tinha. Assistiu enxuta. É... Lembra aquele time enxuta em, em Caxias do, do Sul, não lembra? Sul. É, tinha um. O... Ganhava grana, Passava um na de dar dinheiro. Jovem Pan TV passava. Eu lembro. Swift, Jovem é Pan, futsal. Você jogava nessa época, eu ali? Jogava nessa época. Que passava na Jovem Pan? É. Pô, Jovem Pan no horário nobre transmitia futsal, TV Jovem Pan. Eu é. me lembro Você disso vê aí. Que devia Anos turma 90. Anos 90. Devia, devia assistir loucamente. <laughs> é, então que quebrou. Né? ninguém via ainda. Quebrou, né? É que. E no horário nobre passava futsal, pô? É que o futsal já chegou a ser o esporte mais praticado no, no Brasil. Eu porque... joguei, eu não fui profissional, mas eu joguei no Palmeiras e era goleiro, que puta, já era gordaça. Já tapa tá o gol, né? Só ficava... Já tapa tá o mais. Sabe que um dos maiores história, foi Pança, foi o da pança, seleção brasileira, pança tudo gordaço. E Pança era um foi um dos melhores da história do, do futsal um, goleiro. Juca Baleia, não tinha um cara é No campo, do, né? do campo, lembra? Juca assim? Baleia. Lembra do Juca Baleia? do Maranhão, Porque no de... campo é mais difícil ter gordo, no salão é mais democrático. <laughs> é. Tem é, gordo, é. tem alto, tem baixo, é. tem o Pedrinho jogando. Tem. tem. <laughs> Puta, não. Mas o futsal ele, ele eu acho que ele é, ganharia muita força se ele fosse um assim um instrumento para você virar um jogador de futebol, do, do futebol de campo. Se tivesse junto, agregado. Porque a gente já teve o futsal como esporte mais praticado do país, quando você não tinha as quadras de futebol society, sabe? Society? Claro, joguei so, muito society. Pra, como fala? Society, futebol society. Joguei muito. futevôlei. Oito, não. oito pra cada lado, né? É, tipo society. assim. Society. É. Eu aí, lembro de oh, Society. Joguei muito Society. Aí o Society e o futebol ele tomaram <laughs> conta. Agora o futsal Entendi. tá meio caído, né? Ele tá caído? Agora é beach tennis. A moda é beach né? Vamos jogar um beach no outro tennis. Outro dia o, o trouxa do Carlinhos estava jogando isso. Beach tennis? Praça, tá de brincadeira. É, a moda velho. agora é beach tennis. Beach... Porra. Beach tennis, bia! Puta vida, eu vou te falar mas Falcão, O Falcão que ganhou bastante dinheiro, né? Ah, mas ele é um monstro, mas né, velho? Tá de falar, brincadeira, é. né? O cara é o Pelé do e bagulho. E não e foi a... não foi só jogando, foi por fora também, É, carinho, ganhou né? muito. Ele, eu acho que o Falcão, o Manuel e a ex-mulher do Falcão, que são E as... <laughs> Ganharam dinheiro. Ganharam mais, é. é. Entendi. Igual, tipo, você sabe que a... Quanto levou a Melinda, a herança? Puta, levou a alguma, me... Você viu isso aí? A, Melinda, não, a separação alguns, do sabe. ano, do ano, não, da, da, da história. Ele levou... A Melinda Gates, Melinda é o nome dela? É, ganhou? Puto, Melinda Cam... Gates. Caminhão, caminhão de dinheiro. Caminhão. Oh, vamos ver aqui a, a fortuna ex do Bill. Hum. Ela acabou de separar o Bill Gates. Do Bill ah, Gates. Ela ganhou vamos um ver. caminhão, ver ela ver ganhou aqui, um ó. Boeing de dinheiro. Vamos ver. É, fortuna, vamos ver aqui, ó. Melinda Ticaracate. Será que ela não pode mandar um superchat para nós? Porra, se ia ela, ser manda, foda. ela manda, manda um milhão de dólares, não faz falta para ela. <laughs> Porra! Peraí. Não, não é só isso não, mano. Quanto que tá dizendo aí? Não é pensão, é... Não, não, é no, no, no repartimento. A, do quanto mesmo. ela ganhou no divórcio? É, no repartimento de bens. Hum, achei que era mais até. Quanto que é? 3 bi de dólar. Ah, você achou que era mais? Porra, é perto 3 do 3 bil... bi? Achei que era mais, Você que era uns 20 bi. Só que ela bi. não saiu da, da, da firma. Não ela é? Ela continua tomando conta. Isso, que... a Melinda já, rece... já recebeu o equivalente a 3 bilhões em transferências de ações das empresas... Do qual? que o tio acha pouco. O tio tá bilionário, cara. Não é isso. Eu achei Porra. que. Porra! Uma Bill Gates era um cara de 30 bilhões? Eu achei que ela ia levar uns Mas 15. Tá bom. É, só uma... Você quer acabar, tá ligado? Ué, né? 50%, Ué. caralho? Quanto você levou na Levei uma, um, um, um ferro azul, desse. Um salame, é. Na lomba? Me conta. Como é que é essa coisa aí? Eu não, eu não, eu não curto essas <laughs> ideias. Você ganhar um salame, como é. que é isso? Não, é que, na verdade, assim, é, você faz. No meu caso, né? Cada um, cada um. Eu não fui pra justiça pra dividir os bagulhos. Não tinha muitos bagulhos também. Eu fiz um acordo. De cavaleiro, até porque eu tenho uma filha né, de Perfeito. 12 anos. De quanto? 12. A idade do meu filho, 12. Então, aí eu fiz um acordo, e nesse acordo, evidentemente, eu fui bem generoso. Mas é, o problema é que as pessoas nunca estão satisfeitas, né? Com, nunca, não nunca, Com um porra nenhuma. E também, às vezes, também não são muito, muito fã de dar aquela trabalhada forte, assim. Não. não, não, de vender uma mariola no não, trem, não, né? De, não, de... Fazer um, ficar com a bunda lá sentada pedindo superchat o dia inteiro pra coisa. Dá um superchat aí. Não são, não okay. são, não, não são. Aí... Não quer? Ariar uma panela, não quer, é. não quer? Aí dá uma complicada. Não carpir um terreno hum, também, não. Vamos, vamos não, vamos esperar não, um pouquinho. Exatamente. É. E aí, que é o acordo que fala, né? Que é um acordo que não é tão... Unilateral, bom. né? Foi a primeira dedada que eu recebi. É mesmo? <laughs> Depois eu fui urologista, foi menos doloroso. <laughs> mas o meu foi acordo, entendeu? Tá. Vamos dar uma aliviada na sua vida agora. Vamos, vamos. Tem um negócio bacana. Opa. Que chegou aquele momento maravilhoso, Bola, que é o Opa. momento do iFood. Nosso ah, primeiro patrocínio com a gente desde o zero. Tá desde o zero. iFood é maravilhoso. iFood pra você e a gente quer pedir um. O um, um, que você que quer, um tecaragateca aqui? Ah. Quer comer alguma coisa? Vou comer um negocinho, um enxerto. Ah, pode, pode, pode pedir, senão também não escreve cabeça. Quando é que alguém chega pra você, além dos cupons maravilhosos do iFood, te dá uma vantagem tipo essa? Escolha o um iFood. O que você que quer? Que delícia. Pode pedir ou tem que ir alguma Pô, coisa combinada? Não, não, pode, pode pedir, pedir o que você quiser. Eu gosto de X-Bacon maiô. bacon maior. maior. Tata Frida, com cheddar. E. É um... E um, um refresco, né? Um refresco? <laughs> o cara é antigo. O cara é um puta boomer. O cara manda um refresco. <laughs> que é o padrão, né? Refresco que sabor, refresco? o refresco. Sabor é... de qualquer um. De mariola, de né? Mariola. Olha, olha a vinheta, olha a vinheta. Aê, vamos pedir um iFood. Ó, e detalhe. Seguinte, Vai, Bola. Explica aí, explica Você aí, Você não tem um iFood, ele tá marcando, velho. Baixa o aplicativo, tal tá, QR Code ali, pá, com o seu celular, você dá aquela filmadinha, baixa o aplicativo. Se você é cliente novo, você vai ter uma vantagem muito legal, cara. Muito legal, vai na minha, certo, Carioca? Certíssimo, então você vai, encosta o seu celular, descontos exclusivos para você é que demais, é primeiro cara. usuário. Você nunca usou o iFood? Então essa é a sua oportunidade. De ganhar um desconto exclusivo só para você. Tá aí na tela e o QR Code tá de, já tá dizendo para você aí, ó. Vem. Mira lá. Vem. E o melhor delivery do Brasil, sem sombra de dúvidas, do, é o iFood. Do universo. Não, é não? Hoje mesmo, cara, às vezes eu vou fazer compra no mercado, certas coisas, até preparar ali. Cara, às vezes pedir o iFood compensa muito mais. Muito mais. Custo-benefício maravilhoso. E tem aquela coisa que a gente, que eu me casado, gosta. Qual que é? Que é. é a diversificação choca, Tem disso a que mudança x... no cardápio você ah, pode variar né eu ia, Vai, eu ia falar traição é. o que você quiser tem traição não, eu ia falar traição vá para trás você pode diversificar hoje eu pode, quero pode. hoje eu quero sopa cara amanhã eu quero um x salada é, hoje eu quero uma japonesa, chinesa, Comida japonesa chinesa italiana na... tailandesa o que você quiser tem no iFood então maior é maravilhoso maior aplicativo de delivery do mundo tem mercado também tudo o é demais, Tudo. o iFood é demais. É tá o melhor Tá fazendo um churras, acabou o gelo. E pode pedir no iFood, entrega rapidinho pra você. E o isso iPhone, aí. iFood, ó. É coisa de gênio, Então, cara. aí, ó, aproveite essa promoção. E daqui a pouquinho, x-bacon ma maiô. Com batata, com é, um cheddar é. e um... Como um, um chama? Um refresco. um refresco. Um refresco de quê? De mariola. Não, de mariola não tem. <laughs> refresco Capriu de um refresco. É isso, isso que eu já não sei. Mas se você perguntar pro gordo, ele não, sempre gordo quer x-bacon maiô. Sempre, um quer. Maior, sempre quer. Ah, é bom, né? Sempre é, quer. Vai, vamos dormir? Vamos. Um x-bacon maior. Ah. Quer, um, quer um docinho também, alguma coisa? não? Eu queria um... A gente pede também. Tem um bolinho de maçã com nozes? Um bolinho, um bolinho, um bolinho de laranja, um bolinho, um bolinho, um pedacinho de bolinho. Volta a van para o Vinicius um bolinho, bolinho. Bolinho de laranja, um bolinho de cenoura. Um bolinho, bolinho Eu adoro bolo de maçã com nozes. Ah, que delícia. E, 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 e passa-se ao rum. <laughs> Acho que ele tá afim de dar uma queimada. Não, era igual mesmo. o meu comido, seu Constantino. Pô, o seu fechou. Cara. Lembra o seu Constantino na pandemia? Por causa da pandemia, fechou. Beijo, Constantino. Você é demais. Grande, cara. Constantino. Amo, Constantino. Ale, vamos, vo vamos voltar. Valeu, iFood. Daqui a pouquinho vai chegar, então, o um pedido do iFood e você também de casa pode pedir o um iFood também. Vende iFood. É, vamos falar. A gente tá falando de quê? De separação? A gente não lembro mais, né? Vamos falar de ISPN. Como é que você foi parar na ESPN? Porque era um cara que veio do salão. É. Né? Fui treinador de time de salão, como é que... É, o como que você o Ale Alessandro, o seu nome? Alexandre, né? Mas Puta. se quiser eu mudo. Alex. É. Alexandre. Ale Ale como é que o Alexandre foi parar na ESPN na época do... É. Foi na época dele mesmo. É, na verdade foi meio sem querer, porque é, eu comecei a ser treinador lá no direito da USP. A gente no... começou igual, então eu também comecei sem, sem querer. querer pra cacete. Né? É, o meu foi bem sem querer mesmo, porque eu tava no direito da USP, ali no Largo São Francisco, com 18 anos eu virei treinador lá do time de futsal. Tá. E era atleta, né? E virei meu primo. Mas, mas tipo isso era o que você queria ser na tua vida, irmão? uma Não. coisa que você falou. puta, eu quero ser jogador de futsal, treinador. Ou você queria ser bombeiro, queria ser médico? Não, e... eu sempre, sempre foi ligado ali ao futebol. Ao futebol. Tá, tá. Eu... só que eu jogava futebol e futsal. Só que na minha época eu sou de 73, o, é. ar, o arco-íris era é de preto e branco, aí do marmor é. tava doente. 77 esse aqui é mais caro. Eu cacho, sou de hein? 67, filho. É, o, bo o bola velho. é boomer mesmo. Eu sou é. de 67. E na... nós, é, nós é geração X aí. É. O bola é, bola é boomer. Eu sou boomer, não sei o que é boomer, mas eu sou. É, o bola é boomer. Deve ser coisa boa, pô. Bo não sei. E aí, na minha época, o futsal pagava melhor do que o campo na base. É mesmo. E o jogo era mais legal, era zagueiro, o back, ou fixo. Você tocava mais na bola, era mais divertido, sim, sim. fazia gol. O campo, pô, pra você passar o meio no, no, como zagueiro era uma desgraça. Tinha que ficar subindo, jogar no Palmeiras, subindo e descendo a, a arquibancada a... do Parque Antártica, cara. Caraca, da, da, Porra, do antigo, era... né? Do, do Jardim Sucesso. É. Do... Aí o, pô, é a mesma coisa você pegar um martelo e bater no teu joelho aqui lá. Caraca, irmão. Pô, mas é. E aí eu fiz a opção, chegou com 16 anos. Não fiz a opção para jogar futsal e comecei a jogar futsal, fui pra faculdade de educação física. Aí, mesmo antes de entrar na faculdade, o meu primo fazia direito na USP, né? Falou, ó, estamos sem treinador aqui, vem aqui. Aí com 18 anos eu comecei, eu era o mais novo, eu era o treinador do time, eu era o mais novo do time. Eu é, imagino, pô. E aí eu comecei a ser treinador e tal. E a tal, turma te que... respeitava mesmo ah, assim? Eu, eu, eu trazia muito embasamento daquilo que eu via tá. no meu dia a dia e tal, né? E aí, com é, 26 anos. Tinha um cara lá, deve estar tá lá ainda o Páscoa, que é treinador de basquete, estava <laughs> há 800 anos lá, é, que tinha um amigo na, na, na ESPN, João Simões, um diretor, numa conversa de bar, o cara falou, ah, vamos começar a transmitir o futsal, você conhece alguém para comentar? Eu tinha acabado de parar de jogar, era colega dele lá na São Francisco de treinador, eu falei, ah, tem um cara, eu já era treinador há oito anos, uhum. né? tinha acabado de parar Aí fui lá, fiz o teste. Meteu as caras. E aí fiquei lá fazendo o futsal. O futsal fiquei muito tempo. Fiquei uns oito anos fazendo só o futsal. Como só o futsal, futsal na ESPN? É, só E esperando ver se dava uma boquinha ali no futebol, né? Porque o futsal é, é bacana e tal, mas é um nicho, né? Sim, sim. E aí você. Se você vai pro futebol. A chance de pegar um, um pagode é maior. Um cascaio maior, né? <laughs> e ter é. mais, mais projeção também. Projeção e tal, mas eu ficava ali porque naquela época a ESPN, é, comandada pelo Trajano. É verdade. Só tinha jornalista, cara. <laughs> Educa. Não tinha nada de ex-jogador. Tá. E eu também não era ex-jogador de verdade, não era. Que nem os caras, os bons. E também não era jornalista. Eu falava que eu era a tia do café, porque eu ficava ali, não era nenhuma coisa nem outra. Tinha uma linguagem que. Ia pra cá, ia pra lá. Que e... não era deles. Então, o meu caminho foi meio esquisito, né, cara? Aí faltava um, o cara me botava, aí faltava outro, me Você botava. era meio um stepzão, então? Bem stepzão, assim. É mesmo? Bem, bem. E aí, aos poucos, eu fui ganhando um pouquinho de confiança, arrisquei, comecei... Eu, eu falo que eu sou um anti-coach, porque <laughs> os cara falam, não, você tem que acreditar, você tem que ir atrás, tem que, né, perseverar e tal. Sim. Eu peguei, um dia tava... Tava vendo um, um VT de, uma, de um jogo tava Estava sempre presente nos piores jogos do mundo, eu tava. <laughs> Tipo, o Atlético de Não. Goiás com a bosta. Não, gente. tipo assim, eu vou te explicar Stay o. Você tipo... Não, isso aí pra mim era clássico, isso era final de Copa do Mundo. Vou te explicar o que, que eu fazia lá no começo. Depois, no começo que eu digo, é quando eu comecei a sair do futsal. Hum. Não sair pegar umas coisinhas extra. Tinha um mundialito de mundial de beat soccer. A, que, que passava na Globo todo. todo toda semana tinha um, um Mundial Eu de jogava O Júnior não jogava? Júnior é, é, Negão, Jorginho, é. beleza, tinha esse Mundial. Aí, pra preencher a grade da ESPN Internacional, a gente passava as eliminatórias pra esse mundialito. Tá? <laughs> da Ásia. Da Ásia. Do mundialito que já tinha ido na semana anterior na Globo. Então a gente passava as eliminatórias <laughs> da Ásia pra ver quem ia pro Mundialito que já foi. Ah, ah era, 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 um era antigaço. Só pra, era só pra preencher a... Era eu... reprise. Era a reprise que a gente tava passando pela primeira... Ninguém passou, nem na Ásia passou Ninguém isso. passou. E já aí tinha gente... acontecido... Porra, é ruim mesmo, hein? Ruim pra que oh. imagine, cara. <laughs> ruim mesmo é para ver o time que ia para mundialito que já tinha passado é lá Globo bosta, hein? É. Que, que bosta, bosta. bicho é yeah. obrigado pelo ah, eu... tipo na Copa do Mundo você transmitia o então, a eliminatória, chão... lá. A eliminatória é. então beleza eu, eu quando eu comecei no rádio na rádio carioca no Rio de Janeiro olha eu tenho coincidência virou meu nome artístico depois eu cobria o infanto juvenil do futebol de salão carioca eu passava o placar no meio do jogo italiano que eles transmitiam como é que tá aí aqui o gol de Juninho! É, 10 anos eu, eu passava o um placar de um jogo. Só de o placar, fã. você não narrava. Não, só o placar. Tá. Não, mas tudo bem, mas se fosse. Oh, se fosse transferir <laughs> o que eu fazia. <laughs> Futebol de criança! <laughs> se fosse transferir o que eu fazia pro teu trabalho, eu ia falar do Rivelino, que era de 30 anos atrás. É, é mais isso, ou menos isso aí. Isso, isso mesmo. <laughs> e aí eu comecei a fazer essas coisas aí, e aí um dia eu tava vendo uma dessas reprises horrorosas que eu tava fazendo, né? E aí, eu peguei e falei, pô, mas isso é muito chato, cara, porque eu, para continuar, eu ganhava é, por programa, por, por jogo, por, uhum. por evento. Ah, tá. Por tá. participação, não por não contratar. Nunca contratado. Aí. <risos> Nunca! <risos> não tinha credibilidade nenhuma. Tava, tava, longe, da tava longe da contratação, Muito longe. da contratação. Aí, e também ninguém viu os jogos que eu tava fazendo, nem na TV viu. Como que eu ia saber se era boa ou ruim? É, ninguém via. É, que... é. E aí, eu tava vendo, o eu, que, que eu fazia? Eu pegava as referências do canal, tipo o PVC, o Paulo Calçado, e ficava olhando o que eles faziam. Eu falava assim: ah, pra eu continuar ganhando esse dinheiro aqui, eu tenho que fazer mais ou menos que nem eles. Tá. Só que eles são bons naquilo que eles fazem. Não adianta eu querer imitar eles. Eu ainda não sou. É, então, mas eles, eles faziam lá do jeito deles, a característica deles, eles, eles são bons naquilo. Eu não era bom naquilo. E aí eu peguei, ficava bem ruim, pior do que o jogo ainda. Daí eu falei: Puta ah, quer saber, vida. meu, eu vou vou parar com isso vou ficar só de treinador e vou parar mas não podia pedir demissão ah sei lá larg... ah, entendi eu pensei em, em largar. largar a mão é. mas não podia nem pedir demissão porque eu não era contratado se eu chegasse lá pro cara eu falasse, ó. Quero minhas contas. Eu falei, que conta, irmão? O tá <laughs> <laughs> mendigo, você quer pão? Isso não tem nada, é. é. Não tem nada aqui, Porra, você quer conta. Tá louco, Eu vou pegar meu. minhas coisas no armário. Eu vou embora ameaçar o cara, Não né? tinha armário, não tinha nada. Não tinha nada. E aí eu falei assim, o que, que eu vou fazer? Eu vou fazer como eu faço na minha vida, no meu dia a dia, nos treinos, no futebol, na, com a galera, no bar. Vou fazer do meu jeito. E os caras, evidentemente, quando alguém vê... Porque demorava pra alguém ver o que eu tava fazendo. Uhum. Quando alguém vê, eles vão me mandar embora. E aí, nessa aí... É... <laughs> Seria <laughs> ia provocar, É, e aí? o pênalti, cavar o pênalti. É. E nessa aí eu comecei a, a fazer umas coisas mais de, de maluco. Assim, eu entrava num links. Assim, fui uma vez para a entrei com um chapéu de sertanejo, com água de coco. Aí Caramba. o Trajano olhava. Você começou a causar, dar causada. Aí é que nem se tivesse videogame. Eu ia vendo se eu passava de fase. Uhum. Aí eu deixava um espião olhando para a cara do Trajano. Quando eu entrava, aí ele fazia assim. Esse rapaz é louco. É, aí passava de fase. Outro dia, é, Florianópolis. Aí entrei em Florianópolis lá na ressacada, com uma prancha de surf, com um óculos escuros. Falei, Ale Padaratz. Aí, aí eu lhe olhava assim. Muito bom. que sem graça, hein? Aí me mandou pra não sei onde que ele me mandou, que eu não fui, né? Que é o Nordeste, interior do Nordeste. E eu nunca pedia nada pra produção pra produção não ser demitida. Tá, para não botar culpa nos é, caras. Daí eu falo, deixa eu, que eu, meu objetivo. Eu me viro. Meu objetivo era ser demitido. Uhum. Daí eu cheguei e falei para... Nesse dia eu falei pra produção. Falei, ó. Eu preciso de um jegue, que eu vou entrar aqui do sertão. Ei, fudei. Eu preciso de um. <laughs> eu preciso de um jegue. E uhum. eu não tinha condição de produzir um jegue, né, cara? E aí eu peguei e falei pra produção, falei ó, você me arranja um jegue? Ela falou, um jegue, eu falei, é, eu vou fazer uma entrada ao vivo no jegue. Aí, nesse que eu falei isso pra ela, ela, na hora, pegou o telefone e ligou pro Trajano. Na hora? Falou assim, ó, oh, Trajano... O cara tá louco, né? Ele tá pedindo né, um jegue aqui. Tudo bem? <laughs> Não, mas o cara enlouqueceu, Olha, né? meu? ô, Zuca... Ele falava meio assim, né? Olha, Alizeira, pô... Você entrou com o jegue mesmo, pô? Você entrou com o jegue? <laughs> Não, aí... Ele cancelou minha passagem, eu fui ler para lá e acabou é minha... mesmo. É, é, é mesmo. Mas, sabe, mas, sabe qual é? mas era o que isso? Aí? Desculpa, a bola. Não, falar, era o que isso? A gente fazia lá no programa do João Canalha, que era um bate-bola na hora do almoço. Cada um entrava de uma praça para falar do jogo da noite. Certo, do Brasileirão isso. Do da Copa do Brasil. Copa do Brasil. Então entrava, sei lá, o Mauro César. Você ficou de repórter ou não, você de comentarista? Era... Cada comentarista ia fazer um. Um ah, jogo. Aí onde entra... ele tava, ele é fantasiado do um, é, um, um Aí entrava tulo... sei lá, o PVC entrava de Minas, falava, ah, em 1854, teve duas bolas na trave uhum. no campeonato do. Aí entrava o Mauro César Pereira reclamando de alguma coisa. <laughs> Sempre. Aí entrava eu, queria entrar dentro em cima do Jague. É, maravilha. Eu... Mas sabe o que eu achei a gente. Que... Ele te mandou embora? Por causa não, disso? não mandou embora. Só eu, não, eu não fiz mais jogo da Copa do Brasil. Mas ali eu já tinha falado assim: não volto, não, não recuo mais. Eu vou fazer do meu jeito. Mas é eu achei que a turma, tipo, quem assistisse, tava amando isso. Tava. Porque era um negócio muito diferente. Muito, cara. Muito diferente. Que repórter que entra com uma prancha com um jumento, cara. É. E o jumento. Ah, o Márcio Canuto era assim. Depois dele. Não. Oh, na mesma sei, época. Não sei, mesma sei, não época. Sei. Então, o Márcio Canuto é dos anos 80, Não, Tudo boa. bem, mas, pô, caraca, ninguém faz isso na ESPN. Na, na... ESPN, não. É. Na ESPN, ESPN ele é tudo aquela tudo, coisa. Tudo. Hoje a mesa é do ESPN. Ai, é, o show aqui foi, né, Fica? O Corinthians precisa botar. Eu achei é, que os caras iam é. te, te dar um um cut, velho. Então, mas aí é que esse aí que foi o o pulo a do sacada. gato. sacada. sacada não minha, a sacada da ESPN que sacou o Trajano fora. <laughs> e aí... Todos... <laughs> Mandaram o Trajano embora? Não, manda... é, Mas por culpa ele de... sua? Não, não, não tinha nada a ver comigo. É que o Trajano virou é, só um comentarista, né? E tá. botaram o João Palomino de diretor. É isso, ele deixou de ser o, o, o dono cara, lá. O... o mandava... O manda-juva. O editor-chefe, vai, né? É, ele era diretor de jornalismo. Né? Isso, diretor de jornalismo. Aí virou o João Palomino. O Palomino. Aí quando o Palomino entrou, é, curioso até que o Palomino marcou minha vida, porque quando o Palomino entrou ele, ele come... marcou a sua vida? Por, por alguns motivos, vou te explicar <laughs> ele começou a me dar mais espaço, então eu comecei a participar dos programas, ele ficava mais atento assim à reação da galera que tá. o Trajano não queria nem saber nem de ibope, nem de audiência, nem nada, nada. ele fazia jornalismo pra jornalista na cabeça era dele. o jeito dele e foda-se dane-se, e aí o Palomino falou ah, acho que temos um produto aí e começou a me dar mais minutos, eu fui ganhando mais confiança, ganhando mais confiança, tanto que tem três coisas que o João Palomino falou que estão para minha vida inteira, que eu não vou esquecer nunca mais. A primeira foi quando eu já tinha ganhado ali um tamanho assim, né, principalmente da porta para fora de reconhecimento do público e dos jogadores principalmente, uhum. né? Eu era o pior salário entre os talentos lá. os Você, você é pior em um monte de coisa, né? Muito cara, ruim. Mais bom, mas você <laughs> é bom, cara. Não, mas eu de dinheiro é é pior em é muita bom, coisa. Calma aí, nós vamos chegar lá. De dinheiro eu sou bem Aí, é, eu falei: <laughs> olha, com todo respeito aí, Palomino, que eu, eu que ganho menos que todo mundo, cara. E agora todo mundo. Fala comigo e o programa tá começou bem. Começou a estrelar, começou a dar uma estrelada. Eu, é, eu queria transformar aquele. queria ganhar momento. mais um turu lá. Tá, tá certo, lógico, tá lógico. se valorizando. Tá lógico. certo. Falei, eu preciso transformar esse momento. Eu tá aqui. igual eu no pânico mesmo. Isso. Ganhava menos que todo mundo. Mas eu preciso, eu preciso transformar esse momento aqui em dinheiro, porque eu não sei quanto vai durar. Daqui a pouco vem um outro palhaço e, e arrebenta aqui, tu... exatamente. Aí ele exatamente. falou a primeira coisa que marcou minha vida: falou, olha. Você não vai passar porque você é desse jeito. Então, você não é um personagem. Você fica aí, que nem você. Você é você. Sim. E então, falou, você pinta, é para sempre. A gente não põe fantasia, não pinta a cara. Não... Isso. Aí ele falou isso, acho que era para não me dar aumento. Enfim, mas é... <risos> Sem <risos> certeza. Outra... Sempre Ninguém... tem uma desculpa, irmão. E o patrão quer dar aumento, Eita. pai. Não, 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 Aí outra coisa que ele falou, que, que eu sempre penso assim, que era assim, como você quer que o público te veja como profissional? Com aí, o olho, você falou. Aí, ah, aí, ah, aí, piada bosta. Bosta? Puta bosta. bosta. Piada bosta. Desculpa, bosta. vai. Vai, segue. Segue. Puta piada bosta. Aí eu pensei, falei assim: Não. ah, eu queria que o cara falasse assim: ah, o Ale fala é, bem de futebol. E com alegria. Era esse que o meu sonho. Uhum. Que talvez quem gosta de mim pense assim. Quem não gosta, fala assim: ah, Esse palhaço não entende nada. Que é, que é todo mundo mais radical, assim, né? É. E outra coisa. E a outra coisa que ele falou que mudou minha vida é: você tá demitido. É. <laughs> Essa foda, né? Ele se demitiu da ESPN? É, é não, não foi não aquele rolo. Um não, não, teve é. um rolo. Porque teve um rolo lá. Teve um rolo. Lá, da maquiadora. É, teve isso aí. A cagada foi a maquiadora. Não, não foi ela não, porque ela não falou nada. A única coisa que ela fez é falar que era mentira o que, que tinha sido publicado. Não, você viu essa... Você não soube dessa história? Não, que tentaram, que passaram a mão na tia, sei lá, que diabo. Que não, eu não, não. <laughs> eu não. Vamos lá. Não sei. O que, que aconteceu? Ele tava no camarim, falou, falou alguma coisa não, aí. Ah, você falou alguma bobagem. Deixa ele contar. Né? Vamos lá, conta não, aí. Na, o que, na, que houve nessa porra aí? Eu lembro na, dessa polêmica. Na verdade, eu já tava ali. Desculpa, na. foi assim que eu te conheci, tá? Olha que merda. É. Muita gente, inclusive. Eu que, conheci você na polêmica. Que é um prejuízo. Eu não. É meu um, Deus, eu te conheci legal pra caralho. Que é um prejuízo. é uhum. o nome é, dele. Ficou conhecido pra mim. Assim. É, que é um prejuízo que fica, né? Mas, enfim. É, eu já tava lá na, na ESPN, eu sempre. Eu sou um cara que carrega o vestiário comigo, assim. O vestiário é muito permissível, eu brinco com tudo. Uhum. E pra mim, o que importa é que vai no meu coração e no meu, nos meus atos, né? Sim, sim. A brincadeira pra mim é livre, né? E no vestiário é muito isso, né? E aí. Eu brincava com todo mundo e chegou um momento da minha vida ali que com 22 anos de casa que eu já entendia mais ou menos como é que funcionava o ambiente da TV. E o pessoal da redação, de modo geral, até hoje, pelo menos na minha experiência, é um pessoal mais... É Cara de cu, Carrancudo. cara de cara cu, cara de cu é a melhor definição Cara de cu, é. é isso. A gente já sabe. Eu sei muito bem o que, que é cara porque de cu. você chega numa central, é, todo mundo não assim: Opa, tudo bem? Não eu entendi, eu entendi. É. E aí eu pego e falo assim, o bola eu tenho intimidade. <laughs> Daí eu chego pro bola, é mais gordura que telefone de açougueiro mais pesado que sono de. Você surto. brinca com todo mundo, é verdade. A tia que tá lá fala, nossa, que absurdo! Que ignorante que, e esse pra cara, né? Falar esse cara aí, tá vendo? Então eu já nem ia na redação. Sim, sim, imagina. Eu já eu ficava ali evitar pepino. A maquiagem, a mulher do café, que inclusive eu peguei um beijo Maria. <risos> <risos> beijo Amém. Maria. Ai, Maria foi, marcou? Maria marcou? Ah, Maria deve ter gostosa, hein? Forte, Maria forte Maria. Robusta. Compacta, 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 compacta é. Um beijo, Maria. Não sei se podia falar, mas. Isso aí eu é... Falei, Maria, velho da Van, vem aqui. Acabou, ai, meu... ai. Aí, Acabou eu, minha bebida. Eu ficava entre os câmeras, a mulher, a mulher da maquiagem, a mulher do café e tal, e ficava por ali. Eu não ia mais na redação. Eu chegava cedo, ficava ali na maquiagem, a mulher da maquiagem cuidava da minha filha. Era a pessoa que eu mais tinha contato. Então, assim, e assim, a minha vida inteira foi no futebol, que tem um montão de negão, foi no samba, que tem um montão de negão. É, minha vida foi a minha ex-mulher. Você ex brincou com todo mundo. A minha sempre... ex-mulher era negona, e com duas filhas, duas enteadas também, que moravam comigo, chegaram a morar comigo. Para mim, cara, sincero honestamente, eu nem sabia o que era preconceito ou bullying. Pra mim, todo mundo é igual. Sim. sim. Dane-se. Pra, pra tem a tem. opinião que eu, todo mundo. Para mim não tem politicamente correto, tem correto. Entendeu? Então não tem que respeitar a causa, tem que respeitar. então Qualquer pra... ser humano. É o cidadão, aí. ser humano. -se qualquer sim. ser humano tem Somos que Somos todos respeitado. iguais perante a Deus, meu é isso aí. Enfim, aí eu sei que tinha muita gente que não gostava de mim, por esse jeito, pelo fato de eu ter me destacado um pouco, sendo que não era jornalista nem jogador. Isso é normal. E tinha muitas. Já tinha ali ações de publicidade, jogador que só queria falar no programa que eu tava Então, uhum. era um ambiente. Eu não Mas já era... tinha intimidade, já tinha, pô, já era brother, né? Meu... Eu não era de nenhum partido político, defensor de nada, que ali tinha muito cara que era muito ligado à política, muito. É verdade, muito... É, verdade é verdade. E aí o que acontece? Eu não era uma... eu, não, eu não era querido lá pela turma. Não era querido. E armaram uma, uma cilada para mim que uma pessoa. Quem armou? É... Armaram. Você não sabe quem foi, você sabe e não quer cara, falar. Cara, eu... ele sabe e não quer falar. É, é. Não, é que eu, eu não posso provar quem falou. mas é então melhor cê não desconfia. Falar. Mas desconfia. Melhor não falar. Não, eu não, tenho certeza absoluta quem falou. Ah, então fala, caralho. Mas você eu não posso que... provar. Mas ele não tem prova? Aí ainda depois essa pessoa... Depois da merda... Mas dá indício, dá indício depois dá pra Depois da merda, pô. Não dá só um indíciozinho. Ela tá ainda trabalhando no, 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 no esporte. Ela? Então, é. Mas enfim. É... Aí essa pessoa... Pegou. É. Uma crise que eu tive lá com a maquiadora que eu sempre me dei muito bem, porque ela não, ela não entrou para me maquiar no intervalo e eu tava todo cagado de gripe. Eu falei, pô, você fica atenta no intervalo que eu vou tá todo cagado vou de tá gripe. destruído. Destruído. Não era nem pra estar tá no ar. Uhum. Mas como eu tinha um evento em Foz do Iguaçu no, na mesma noite, no mesmo dia, falei, pô, se eu aparecer lá em Foz do Iguaçu, não foi trabalhar que tava com gripe, tava em Foz do Iguaçu tirando foto. Malandrão, Eu, falei, é. eu vou lá todo cagado, eu vou. Só que se fica atenta, por favor. E aí eu passou o programa inteiro, os caras botando é, montagem minha de Severó, que não tinha olho de amaral, que eu tava todo cagado. Aí, aí eu mandei uma mensagem... Ai, mande, eu não tinha o WhatsApp dela, da maquiadora. Daí eu mandei uma mensagem pra diretora, falou, ó, oh, pede pra maquiadora vir aqui, por Vim favor. Me dá um tapa em mim que eu tô zoado, né? Aí acho que a diretora deu uma carcada na maquiadora. Entendi. E a maquiadora foi lá, no último bloco, e deu um tapa lá e beleza. Aí, eu nem lembro, cara, juro por Deus, eu, eu, tem gente que eu, que, que eu briguei, assim, que eu discuti, eu não tenho um bom relacionamento, eu vou lá e cumprimento, eu nem lembro de nada, pra mim, não guardo nada, e eu nem lembrava, chegou na segunda-feira, o, a, a, diretora me chamou, falou, olha, é, a maquiadora me procurou, daí eu falei, pra quê? Nem lembrava, hein? Você tem uma ideia, na segunda-feira. O que aconteceu, né? O que aconteceu? Ela falou, ah, porque você tem que tomar mais cuidado, do jeito que você fala, porque às vezes você pode ter falar com um pouco mais de agressividade e tal. Ela um veio reclamar comigo. Daí eu falei, eu tô. É, é, Cris, o nome dessa diretora, que também já foi mandada embora. Eu falei, Cris, eu tô há quanto tempo aqui? Ela falou, 18 anos. Eu falei, alguém já reclamou Caraca. de mim? Ela falou, nunca. Eu falei assim, essa maquiadora tá aqui há quanto tempo? Ela falou, há ah, seis anos. Ela já reclamou de mim? nunca então por que a primeira vez que você chamou a atenção dela ela foi reclamar de você aí eu reclamar falei, com você né é. é aí eu falei assim quer saber eu vou agora eu vou eu vou tomar umas providências porque ela não pode fazer isso cara eu nem reclamei nem levei adiante o assunto mas poxa ela tem que ser mais responsável ela não pode falar que eu a minha característica principal é ser igual a todo mundo essa é a minha característica principal. Verdade mesmo. É ser um cara que igual a todo mundo que tinha um microfone na mão. Uhum. Ela não pode falar isso. Eu vou tomar minhas providências. E tomei o que eu tomei foi um gradado de cerveja que eu nem lembrava mais. De novo. <laughs> foi festar. Não estava nem aí. Mas passou uma semana. Chama o, o Palomino me chama com uma, uma advogada. Falei cara, o que, que será? Que deve ser alguma ação comercial que eu fiz que eles não gostavam que eu fazia no meu Instagram. Hum. Aí falei. Que, que Qual? Tudo bem? O que que foi? Falei, então, estamos aqui para falar da maquiadora. Putz. Maquiadora? Você de nem novo, lembrava, cara? é. Maquiadora? Pô. Não, porque ela falou que você não sei o quê. Ela que levou porque com medo de, de, de tomar uma. uma perder o um emprego, de tomar. Ela levou o caso para o jurídico. Aí eu falei, ó. Putz. Eu nem lembrava disso, não ia dar continuidade, mas agora que você me lembrou, eu vou fazer o seguinte. É, ou você me manda embora, ou você troca ela de turno. Com ela eu não trabalho mais, porque eu não confio Lógico, mais nela. Óbvio. Eu óbvio. não confio mais nela. Porque ela pode falar amanhã qualquer outra mentira. E vai ficar um clima. Isso é foda, né, cara? Isso e é aí errado. passaram ela para de tarde de noite, onde estavam as pessoas que mais me odiavam. Puta, junto, no... a turma, então. E ela se Puta lamentando. Que ah, pariu. porque eu passei pra de noite, eu tenho minha mãe velha, e não sei o quê. E eu levando a vida e. Uma dessas pessoas que não gostava de mim, não sei se orquestrado ou não, pela, por outros, pegou e levou uma, essa pessoa trabalhou com Léo Dias, levou pro Léo Dias a história. Falou, pô, é, eu tô tentando montar quem é. Ele chamou a, ele chamou a maquiadora de, eu não lembro exatamente o que, que ele escreveu, mas se era preta de merda, uma coisa assim, uma ofensa um, Bravo, racista, brava, racista assim, né? Cara, tinha, Jamais não... ia fazer isso. e eu, eu com as câmeras, com todo mundo, com. E aí, puta, chegou um belo dia, do nada. Saiu estampado em todos os lugares. Aí eu peguei. Você foi onde o Carioca te conheceu? É. Não, assim, de, eu não assistia muito a SPN, eu assistia mais aquela mesa redonda de segunda. Era Linha de coisa passe. Que lá, é. Isso. Porque não tinha muito campeonato né É, não tinha. Aí eu, eu peguei e falei, nossa, cara, que absurdo. Eu olhava aquilo lá e falei, mas como, né? E as pessoas que me conhecem, jogador, ex-jogador, pô, pessoal do samba, todo mundo... Minha esposa era, era minha ex-mulher negra, minha genteada, tudo. Falei, que tá acontecendo, né, cara? tá onde esse cara tirou isso? Fui pra TV. Fui para TV. Falou, olha, eu vou entrar no ar e vou desmentir no ar. Uhum. Aí ele falou, não, você não vai entrar no ar. O Palomino, o Arnaldo falaram que você não vai entrar no ar. Falei, não, vou entrar no ar. Não, não vai entrar no ar, não vai entrar no ar. Falei, eu vou entrar no ar. Aí não deixaram eu entrar no ar, eu já fiquei bem puto. Aí eu falei: "Olha, vocês me conhecem, eu tô aqui há 18 anos, vocês sabem da história. Você, eu quero eu quero uma prova contundente que isso é mentira. Eu quero eu e a maquiadora um do lado do outro, a gente faz um vídeo, ou a gente entra no ar, ou a gente dá uma nota. Eu quero uma prova contundente". falou, "Não, pode deixar". Aí eles mandaram uma nota para a imprensa nem falaram o meu nome falaram assim ah, aqui na ESPN a gente não permite qualquer tipo de racismo de preconceito de nada não... aí tem a, a maquiadora dizendo que não existiu isso aconteceu é que ela ninguém falou falou ninguém, é que ninguém não lê interessa isso. não interessa é, Essa parte é, não interessa a gente já a nem o que gravar verdade. na na, na... na quer no quer... Toba. ninguém é. ninguém lê mas ela, tá, ela fala que não só que eu achei pouco eu achei pouco porque eu sei que ninguém publica o, o a pela correção. queimada que tinha te dado já eu né? falei assim, ó, eu quero mais isso foi numa quarta, eu quero, mais, eu quero mais, eu quero mais, eu quero mais. E não vinha mais. Ele falou, não, daqui a pouco o pessoal esquece. Ele não, não era que esquece, cara. É a minha vida, pô. Porra, de esquece. Tá brincando? É. Tem filho, caralho. Não, né? não. minha porra, filha abria. Foda. Minha filha tinha Lógico. acho que oito anos, ela, ela dava um Google ali Oliveira, vinha negócio de racismo, matéria de racismo. Tá maluco? É ela matéria, olhava pro lado, é, as irmãs, as irmãs negras, a mãe negra. Foi, e pô, puta cara esquisito, né, meu? Aí, beleza, eu falei, quero, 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 quero. quero. E não vinha nada. Aí chegou na sexta-feira, na hora do almoço, que é a hora que eu fazia o decreto de sexta-feira. Adorava dias de passagem. E aí eu peguei a minha família, então eu estava na churrasqueira assim, parado. Aí veio a minha ex-mulher, me botou a mão no meu, no meu ombro, negra. Veio uma enteada minha, que morava comigo, botou a mão no meu ombro, negra. Botou a outra enteada, negra. E vem minha filha, abre um cartaz que Deus perdoe essas pessoas ruins. Ali eu agradeço a todo mundo que me apoiou. Que show. Menos a ESPN. Uhum. Eu não cito a ESPN. Ali eu já estava no estádio 97. usei jogadores todos: de Djalminha, Alex, Amoroso, Fábio Luciano, Pô, Luizão. É fera, né? Os caras tudo falaram: não, Alex, tá. o, Os patrocinadores, o, o público. E a ESPN eu não agradeci. Porque a ESPN nem falou meu nome. Aí ah, aquilo lá fez com que a opinião pública olhasse diferente pro, pro caso e pra ESPN. Uhum. Falei, ué. Esse cara não é racista. A SPN não, não protegeu não agiu ele. agiu certo. É. Aí os caras me ligaram e falaram, oh, você tem que tirar essa publicação. Eu falei, não vou tirar. Porque os caras, é a SPN você é. imagina. Não vou tirar. Eu falei, se você não tirar, você vai ser mandado embora. Eu falei, não vou tirar. Não vou tirar, não ah, vou tirar. Mas foi assim. Mas não, não tirei. Sim. E aí, é, eles fizeram uma reunião lá. Eles sabiam que não era racista. Eles sabiam que... Deu merda. Alguém fez merda. É, alguém que não gostava de mim... Foda isso em trabalho, né, velho? Pra caralho. Velho. E aí, que eu merda, eu tive, pra caralho. Né, cara? Tive uma reunião na terça-feira. tem gente ruim, né, cara? Muito ruim, muito ruim. Como tem gente Esse ruim? Esse ambiente é difícil. Vai tomando... Hum. Boa, velho. E aí, chegou uma reunião na terça-feira, o que aconteceu? Eles conversaram muito nesse Aham. período, principalmente na sexta-feira, e resolveram que, pô, não poder mandar o Alê embora agora. Ali não é racista, a gente sabe. Já foi comprovado. Comprovado, provado, já é. tá tudo, a gente conhece o caráter é, dele é. e tal, Não vão mandar embora. Nesse que não vão mandar embora, a rádio corredor, a rádio peão, começou a circular. A rádio peão é foda. E aí teve um uma mudança aí de percurso das pessoas que não gostavam de mim de se organizarem de alguma forma. Não sei se uma baixa assinada. <laughs> e ter um tal, Zé Maia nele. Né? E, e aí, quando chegou na terça-feira, o Palomino falou que eu tava demitido. Que gostoso. Do nada. Né? Aí é mais revoltante, né? Não, não pra, pra, pra juntar, pra fazer coisa boa, Morfético não junta. Não cara. tem um filho. Pra da fazer medo que junta de e, vagabundo. E a, mas a, é por isso que a gente tá aqui, né, bola? Graças a você que tá do outro lado. É, não, sim, é, pô, a galera é maravilhosa. É, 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 a cara. gente tem montado esse projeto, vem, eu, vai muito de encontro a isso, eu recebo né, bola? de recado tão legal, cara, de, de todo mundo, isso é muito legal, cara. Isso, isso é vai muito, muito de encontro. O ao, ao, ao que a gente acredita, porque é. você vai pra uma organização, é tanta barreira, é tanta, m, tanta burocracia que você encontra. É, é um ditado que eu falo. Hoje você pra é ajudar, livre. Para ajudar, pra ajudar, não tem um filho da puta. Pra trabalhar tem 500 para atrapalhar. É, e um ambiente de inveja, assim, de cada um faz mas o seu. Mas por quê, pô. cara? Isso é. que, pronto. Porque ele tá fazendo sucesso, porque as pessoas gostam dele. Foda-se, e ele, ele. Vai olhar o e-mail da SPN no chat, tá lá ali, ele vê a figura ali, cadê o decreto? Ele, cadê o decreto? Ele Fudeu. não pisou em ninguém, ele não, não zoou mas, ninguém. Mas isso vai contra. Ele não fez nada. Porque cara. o que acontece às vezes no jornalismo, bolão. É igual aqui que é pecado você ganhar dinheiro. É, é pecado, cara. Se você tá aqui, igual encher um saco na rádio. Oh, você comprou um carro? Cara, comprei, velho. Não Ele roubou? o dinheiro. É, o dinheiro é teu, caralho. Eu trabalhei, não roubei ninguém, não fiz nada de errado. Cara, o que, que tem de mais uma pessoa trabalhar e ganhar dinheiro? Nada, cara. É. É. Ali eu já pensei que. Eu falei assim, eu não. Eu não, eu não era, não era o meu ambiente, né? Já começa já, por aí. Ó, óbvio, óbvio. Aí eu falei, pô, não quero mais. Aí o esporte interativo veio com. O esporte interativo era o grupo Fox, não Não, é, é que eles foram comprados o... pela Tanner. Pela TNT, não é isso? É, da a, Turner, né? A, Turner, a TNT também pertence à Tanner. Tanner, que agora já mudou de nome que de novo. E Foi o primeiro também. lugar que eu te dei entrevista. Isso, exatamente, porque ali eles me deram <laughs> mais liberdade, me botaram. Uhum. Tinha no Zico, né? Tinha Sim, o Zico, é, Rivelino. Rivelino. Mas, aí, mas aí também te mandaram embora, não foi isso? Não, cara, saiu. não ele, ele bombou assim, acho que. O Esporte Interativo. Não, o esporte interativo. Aí, aí fudeu, Era você e o Rodrigo. Que o Rodrigo também acho que veio da ESPN também. É, eu acho que o Rodrigo ele tá, é veio da, ele tava parado. Ele tava na cultura. Eu lembro dele da cultura. É. Da cultura ele foi para a ESPN. E a gente já fez a dupla ali. Lembra foi, da ESPN? É bem legal. Adora. É. E aí depois é, vocês gente, se encontraram. É né? Que para mim ali foi o. Não, ali foi muito ali, foda. Ali do esporte nunca mais vai acontecer o que aconteceu, porque. É. A gente tinha um programa de esporte que era a gente. Ali tinha também o, o André Reine, o Marubé, o Gui Palestre. E uns outros ali que compunham, é, que, que são bem legais também. Mas a, o que eles pegaram era a química minha e do Rodrigo. Uhum. Com liberdade. Puta, é maravilhoso. Aí, aí, aí bem, é bom demais. Aí, aí foi bem legal. Não, era foda. Eu adorava os decretos. Eu ficava esperando... Acho que você postava, né? Tinha uns, é, uns momentos... Eu assim, fazia ao como... vivo na, na, lá no... Fazia primeiro na ESPN, depois também não, não deixaram mais fazer depois fazia no esporte interativo depois quando a, a Tanner comprou e a gente foi pro o canal Space né acabou o esporte interativo Puta, mal, confusão do cara Aí já não podia fazer mais é. É. O único que eu nunca achei engraçado não podia dei, fazer os decretos não. eu dei entrevista para Alê. beleza e daqui a pouco Puto Ale quer é que você dê entrevista, eu falei, cara, de novo, cara, eu acabei de ir, meu. É. Não, mas agora é pro canal dele, não é? Mas eu falei, cara, tá confusão. Eu vou, óbvio que eu vou, uma puta confusão, mas, meu. Pra você, profissionalmente, foi foda, sabe por quê, bola? Eu nunca mais vou me esquecer, eu fiquei tão feliz, até comentei. Foi quando você chorou, quando você tava em Paris, não foi? É, foi em. Isso foi do caralho. Turim, cara, que eu. Tipo. É. Eu assim, parecia que eu tinha. Foi o jogo você, da Champions? o jogo Paris? da Champions. Tem que então... chorar aqui nessa desgraça. <laughs> é não, não, ele ficou feliz, acho que ele foi o primeiro jogo, primeiro internacional. jogo internacional Porra, que ele, ele chega na Europa, assim, ele em um, um, né? Um... Não, porque na ESP... dor no topo e você chorou. <laughs> na ESPN parecia que eu tinha ejaculação pra... precoce. <laughs> eu só ficava nas preliminares. Sim. Eu não ia Quando nem... vinha coisa boa. Nem na fase de grupo, que a, a Liga dos Campeões começa a pegar nas oitavas, nas sim, quartas sim, e tal. Sim, sim. E aí eu fui fazer na, no Esporte Interativo, pela primeira vez, um jogo internacional. Nunca nem tinha saído do país. Caraca, muito cara, legal. que louco, velho. E aí eu fui fazer um jogo de quartas de final. O time do Cristiano Ronaldo, a Juventus, contra o Atlético de Madrid, lá em Turim cara. Porra. Foda, eu vi E aí chorando. eu lembrei da história da ESPN. Daí eu até... Você emocionou? A primeira fala, normalmente, seria protocolar, né? Tipo, ó, oh, tô aqui, o grande jogo. E a expectativa e tal. E eu falei que o vento de Deus... É, quando ele vem, ele não é para destruir, é pra colocar as coisas no lugar. E, e Deus perfeito, me colocou ali. Perfeito. E, pô, eu nunca nunca tinha, assim, já tinha desistido. Eu falei, vou pegar, vou fazer o, as eliminatórias asiáticas do Beach Soccer. Pegar e... Meu... <risos> <risos> e eu tava lá na Liga dos Campeões. Porra. até Antes de sair da, do esporte ativo, eu fiz a primeira final de Liga dos Campeões, que foi o, uma audiência da história da TV fechada. Então lá no esporte interativo eu fui, eu tive espaço, eles gostavam de mim do jeito que eu era. Pô, foi muito foda foi ali. Foi muito legal. Eu fiquei, cara. cara, eu fiquei muito como, eu fiquei muito emo... tem emocionado porque foi muito bonito. Você é. fez um vídeo acho que em volta rodando o estádio. Pô, você chorando, vendo é. o cara, Pô, realmente, cara, é muito eu nunca mais vou me esquecer a primeira vez que eu também fui viajar pelo pânico assim, eu falei, cara, que legal, né? Você ter um trabalho desse e a oportunidade de conhecer o mundo. A trabalho. Então, eu imagino é. pra um profissional como você, que era lá do salão do, do, chi, do Chique chique lá, é. do chimbinha, do chiminho lá, e, e você hoje você tá, porra, num Cristiano Ronaldo, tá, né, cara? Eu, o que, na Dentro minha... do estádio, porra, é legal pra caralho. É louco, Não, amigo. que eu ganhei dinheiro de três jeitos na minha vida: jogando bola, sendo treinador e com a comunicação. Uhum. E na minha cabeça sempre foi essa a ordem no meu coração: jogar bola é o que eu mais gostava. Ser treinador, segundo que eu mais gostava, e comunicação, que me deu mais oportunidade, em terceiro. Porque tá. não era muito meu ambiente. Eu, não era pô, muito a praia, tal e coisa. Não, os caras não, não gostam. Eu não tenho amigo jornalista, não tenho. Não vou jogar futebol, não vou fazer churrasco. Amigo boleiro. É, o pessoal, um amigo, sim, no, sim, sei sim. lá, né? Com <laughs> computador. É. é. O cara vai pô. no churrasco e é assim, <laughs> Jogando xadrez. É. é. Eu cara, assim, pra assim, pra cara séria, né? Tá Peraí, ah, tô escrevendo uma nota. Quer é picanha, não? Eu tô escrevendo ô, uma ô, nota ô, aqui, ô. peraí. E aí, uma resenha do. É, porra, peraí, não enche o saco. Tem, tem, tem uma uns, resenha do. Um tem, de vou... é tem, tem uns que são legais. Capsuloc alto? É legal. O que eu para ler a marca de escrever, porra. Olivetti. Olivetti. Tem uns que são legais, mas. Quem, eu quem não... tá falando Quem puxa, é legal? Aí. Quem é legal? Fala aí. Ah, quem é legal. Um... Assim, não é que é legal que vai no samba comigo, que É vai que no... assim, quem não fala que não é legal. É verdade. Fala... Quem é legal? Bom, o Mauro Betinho, o Piroquento. Amo, quinto, é amo. É um cara ele é gente legal. Piruquento? É, ele, aquilo lá é um... É um... <laughs> é um capacete de Playmobil. É colado com cascola? É é. Colado com cascola? Eu sabia é. que era o Piruquento? <laughs> né? Ele é o Piro... É Mas que ele... ele é gente boa demais. Ele é gente boa. Vamos trazer ele aqui, o Mauro Betinho. Vamos, Bete. vamos. Esse, cara... Ah, é... oh, esse cara é um gênio, hein? É. Esse é, é, é o Dodóizinho, do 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 hein? É. Eu tenho... Quem é, Eu. Muito... É, ele vai vir aí, o, o Mauro Betti. Mauro é. Betti. Ele, ele, gente boa pra caramba. Ele, você também, uma época, colou com o Cascolo uma peruca. É. Porque eu lembro que o Rodrigo deu uma tirada no ar. Já botou caramba. uma Tirou peruca, peruca? Não, feia pra caralho a é, dele. Itali, não que... fode, né, meu não, Mas era uma. Eu ação. você não pega a mulherada cara. Não, era Zacarias. Pra caramba Puta Zacarias. Você usava a do, se do se do peruca direto? Não, era, um, uma prótese, era uma ação comercial. Dá pra pôr na tela aqui, se ah, quiser, cara. ó. Aí, isso aí você dá um. Você dá, isso aí fez muito sucesso, negativo. Eu imagino. Negativo. Porque o Mauro Betty. O Mauro Betty nasceu. Não, ca... feio pra caralho. Olha o cabelinho. <laughs> cabelinho Parece que... uma boina do bope. Olha os cabelinhos. Que, lei, que figura. O Mauro, Mauro Betty, quando ele nasceu, em vez do cara dar um tapa na bunda dele, botou a prótese já na cabeça. Já colou. Já ah. nasceu assim. Aí, aí, o dele. <laughs> Olha, era, pô, você era menino bonitinho. Olha, olha a peruca de merda. Ne... Não, não dá pra chegar aqui, não tem como. Eu acho que esse dia foi, inclusive, que o dia que o Rodrigo tirou, porque ela. Não, não foi esse dia, não. Aí o, o que que, é? que... É? Clica, bota a ali, Le ali Oliveira Peruca. Você vai ver aí que coisa linda. Foi uma ação comercial, cara. Ah. E aí o cara falou: Ó, ah. é, tem um dinheiro aí. Que depois eu descobri que era pouco, mas. Ah, tem... Só depois você descobriu. Você fez um jabazinho pra. Um jabá. Um jabá. Um jabazinho. Eu falei, mas não. como é que foi? Eu não fui pesquisar. O cara falou, tem um dinheiro, eu falei, top Tô fazendo. O que, que tem que fazer? Depois que eu fui. Tinha que raspar aqui tudo. Raspar esse Esse coroco do bunda, pagode. É. A bunda do macaco. Exatamente. Não, tinha tudo, que... tudo onde vai colar, né? É, mas era Até na bunda a mesmo. Não, a frente não. É só o só miolinho. É, que eu tinha porra, A moleira, porra, a cara. moleira, só a moleira. <laughs> é. A, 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 a bunda do macaco. Isso. A bunda do chip. A gente fala, falar, bunda do macaco, Aí eles é. pegam o, a audiência rotativa. Aí eles pegam o, o, uma peruca, que eles falam que é um cabelo natural. <laughs> e cola. E cola a peruca ali. E tampa o. E tampa o cacarequice. Aí eu falei, é um mês de ação. Quando eu disse, daqui a você pouco Você tinha eu que usar isso. um mês esse negócio? Um mês. Aí daqui a pouco eu tiro isso aqui. <laughs> <cabelo>. Que <laughs> <Não>, é Feito <laughs> pra caralho, bom ver se você consegue colocar aí, Vai. Rafa. Ah. Achou aí? Aí eu... O vídeo? É um vídeo, é um vídeo da... O título, eu achei no Twitter. Se for uma coisa bem estranha... É ter... Bota ali, Oliveira de Peru com vídeo, É você um vai fundo vermelho. Ver. E aí... tem Sport, uma coisa assim. Se você botar esse vídeo aí, tá no Twitter, eu achei. É. E aí eu falei assim, ah, daqui a pouco cresce o cabelo, pego meu dinheiro e volta a minha vida. Eu, tira já, tira fiz essa... uma, eu já fiz umas merdas, mas parabéns, aí, irmão. Tira essa xixi e vou embora. Aí tinha que fazer manutenção uma vez por semana. É. Aí foi a primeira Passa semana. Passar de novo. Passar a cola de, novo, a cola de voltar... novo. Aí eu olhava não tinha crescido o cabelo. Você tomava banho normal, tudo tranquilo. Primeira vez foi esquisito pra mim. Porque eu tava no... tava no futebol e t... vamos supor que aqui é o chuveiro. É. Aí liguei o chuveiro, <laughs> aí eu... a água aqui, daí fiz assim, falei. Ih, acabou a água. Acabou não a água. Não sentiu nada. Aí voltava. Ué, tem água. Acabou a água. <laughs> Porque era um guarda-chuva que tinha aqui. <laughs> Não molhava o negócio. Mano. Era uma bosta, Puta eu sei como é que, que é. Que pariu, e aí eu falei assim: ah, vou. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá não, Aumenta aí, aí amplia a imagem aí, amplia a imagem olha aí se que der. bonitinho, por favor. Velho. Olha só. Olha o carro. Cabelo... Bem natural, né? Muito bem, natural. Bem... Principalmente esse lado de cá. Olha que olha bosta. quantos anos você tinha, ali. Ah, isso aí deve fazer uns. Três anos, será? Puta merda, olha que moleque. Parece que cara de moleque, É que véio. tinha bastante maquiagem. Você rodou de pneu murcho. Mano, mano, mas caralho. esse cabelo colado é muito ruim, cara. É uma boina do bop. É uma boina do bop. Olha aqui, é preto que nem, que nem, que nem piche, velho. E muito escuro. E cara. aí... É muito escuro o Bom, cabelo, velho. Pra resumir, não crescia muito. o cabelo. Não crescia. Ah, o que você raspou. Não crescia, de jeito nenhum. Puta. E aí aparelho. tinha que fazer a manutenção uma vez por semana minha vida, uma correria, não sei o quê. E, e pô, você fazendo e. Aí eu falei, porra, toda vez que eu ia lá, nunca tinha cabelo. <laughs> falei, Nossa, pô já fazia velho. três meses que eu tava Nossa, lá. Nossa, eu tava prisioneiro <laughs> da chinchila. Aí chegou um dia, <laughs> chegou aqui. Chegou a quinta-feira. Que merda! Que eu tinha marcado o, o, a manutenção. Ah. Eu fui jogar futebol. Ele falou: Quer saber? Foda-se. Não tô nem aí pra essa chinchila. eu vou jogar futebol. E, tá chinchila na cabeça. E ela já tava na fase que. Porque passa uns 10 dias, assim, uma semana. A cola já pega. ela já. Vai e tal. No Mauro Mela, mela. Bom, O Mauro Bete, o maior exercício que ele faz é dar uma cagada é amarrar o tênis. Porque senão. Ele não faz nada. Eu jogo futebol, eu vou jogar e eu tal. Eu vejo. E aí, eu fui lá no futebol. E, Tomei meu banho, tava achando esquisito, a chinchila já tava querendo se mexer. <laughs> tá viva. Aí fui dormir, quando eu acordei pra fazer o programa no, na sexta-feira, que era o dia do decreto, na hora que eu olhei no espelho, a chinchila tava do outro lado da vez Nossa, velho. <laughs> Ela virou. Aí eu falei, e agora, cara? Não tinha, eu fui tentar colar, colei meu meu <laughs> Aí eu falei, pô, vou ter que trabalhar agora. Maravilhoso. Imagina assim, ligando pro chefe e falando assim: ó, não dá pra trabalhar, que, que a chinchila, chinchila tá viva, é. Tá doente, a chinchila. É, porra. Aí fui no, fui no programa, fiz o decreto, mas, pô, devia ter uns 5 mil comentários. 4900 falando aqui. Ninguém nem olhou o que eu tava não, falando. imagina. Aí realmente, isso. realmente, cara. Desculpa. Não, mas você não tem tem se procurar, tem um dia que o Rodrigo Eu vi, eu já vi que o, o Rodrigo, Rodrigo arrancou. Querido falecido Rodrigo Rodrigues. <laughs> é, o oh, Rodrigão. Rodrigão. Caraca, Aí eu peguei e falei assim: "Cara, preciso reverter isso, meu. O programa inteiro eu só pensava, Os caras "Cara, ah, é o Flamengo, o Corinthians, cara. Preciso reverter isso, preciso reverter isso". Eu falei assim, chegou no último bloco, intervalo, eu com tampei o microfone assim, falei: "Rodrigo, quando você for se despedir, Cê. você arranca a chinchila. Ele falou, tem certeza? Eu falei, não. <risos> <risos> Porque não, não dá para ter certeza. Não tenho, disso. Não nunca tenho. tinha visto nada. Não tenho. Aí eu peguei, ele falou: não, muito obrigado, voltamos na segunda-feira. E deixa eu fazer uma coisa, que eu tô morrendo de vontade. Pum, Parrancou. tirou. Aí eu fiquei assim, né? Saí correndo e tal. O mais legal do vídeo. É que o Mauro Betting, que também tem a chinchila, que é ele começa também. a sair do canto do vídeo com medo que o Rodrigo puxasse a não. dele. <laughs> e aí eu que saí, merda. eu saí de lá, cara, você imagina, né, como tava o Instagram, o Twitter, Puta, esse cara. arregaçando. isso aí passou em todos os lugares. Eu vi, assim. isso aí foi maravilhoso. E aí eu fui saí de lá e fui no no chinchilódromo lá no, ah, não. Ah, cabe, no cabelódromo. Não. É, é, no ou... cara lá daí. Eu cheguei lá, o, o dono não tava, tava o filho do dono. Que devia ter uns 20 anos. Cara, aí eu cheguei lá, tava meio, assim, meio bêbado de. de assim, de. meio atordoado, assim, de tanta coisa que tava uhum, tá acontecendo. E o cara chegou lá e começou a cagar na minha cabeça. Pô, é meu, mesmo? Você é um irresponsável. E você é moleque. O cara tinha 20 anos, eu com 800 anos. Você, você é moleque, você é um irresponsável, onde já se viu? Mas deixa eu te uma coisa. O, o <coughs> período de. De, como já tinha chamo? acabado já tinha acabado era um mês de ação então só então, que eles é. vendiam a ideia é, mas ele destruiu é. É, eles vendiam a ideia que aquilo não saía mas, não, o, cara um pouco, colava, não. o cara colava o cara colava com gel tudo cara tá bosta mas <laughs> essa ideia não existe cara então mas aí não, mas tem os caras que fazem bem feito o próprio Mauro fica da hora mas, bom, né? mas se é, você tá pegar ruim. e der uma puxada que não é ignorante você vai arrancar tudo se tiver saindo da cola acho que não sai mas Você arranca se, o couro cabeludo? Por isso tem que fazer... A, eles ganham a manutenção, não é, é nem então, chinchil. tem que fazer a manutenção, exatamente. E aí... Eu se, conheço um cara que tem uma xixi... Pirucaça, caça? Opa! Mas deixa quieto. Porra, e aí, só dá uma roupa. Tenho. E aí o cara começou a cagar na minha cabeça, e eu ali esperando para ser atendido, falei, meu, quer saber, cara, que eu tô me passando por isso, cara? Eu vou falar, quando chegou a senhora com que a chinchila pra passar, pra passar a limpeza ali. Ela, ela tinha uma chinchila reserva? Não, ela foi com a minha chinchila pra lavar e tal. Você levou a tua? Eu entendi, você é, levou a tua. É, eu levei a minha na mão. É mesmo? Ah, nunca Não. Eu te conto. Aí eu falei, olha senhora, se me desculpa, pode recolher a chinchila. vai dar merda. Que eu não vou... Colocar mais. Eu não vou colocar mais, aí o pai me ligou e tal, mas eu sei que acabou assim, a assim, senhora eu fiquei careca. Até hoje até. Que merda! Não, mas tem uns cabelos. Tem hoje. tem uns, uns tem umas uns... fiapas. É, mas foi assim que eu castinchilho. Mas eu, você falou de quem é legal? O Mauro Beth é legal. É. Eu gosto tem narrador eu me dou melhor do que comentarista. Narrador tem o Guga Villani, o André Renen. tem o Everaldo Marques, tem uns narrador que eu... que são mais próximos hum. assim. Não pode mostrar. É. Ele é muito louco, cara. É um Vai revelar? Vai revelar? Não, posso. não. Não eu posso nem fudendo, tá louco? Ah. Enfim, mas é esses aí que eu sou mais próximo. Entendi. Agora, ficou solteiro, beleza, tomando uma tarraqueta, mas tá tudo certo. Sim. E a mulherada? Não, é isso que nós vamos chegar e lá. E a mulherada? Calma que nós vamos chegar lá. Nós vamos chegar Ele me mulherada. perguntou umas coisas quando eu fui no programa porque... dele, eu quero saber. Não, porque futebol, pagode Puta e, essa... e, ah. e, e, e farra. Tá aí o Ronaldinho Gaúcho, que não deixa oh, mentir, né? Coisa linda. O rei, né? Imperador, imperador eu, eu também sou, não deixa. Eu sou apaixonado pelo Ronaldinho Gaúcho. Eu queria conhecer, eu, eu sou fã dele. Cara. Não, não, não. Apaixonado porque ele é o cara. Ele é a essência do futebol, fez uma coisa linda no futebol. e jogava muito. E na vida cara. privada, a vida dele. Ele não se expõe em relação a... Não quer é aparecer. É, é low profile nada. e faz a zoeira dele. Quase que Ele tentou dele. entrar com um passaporte falso no Paraguai, mas tudo bem. Sabe o que acontece? Tem muita gente que se coloca com uma imagem bacana... Sabe? Eu eu sou... É um louco. E velho. por trás é um puta lixo. Ah, a maioria. Tenho... A maioria. E ele não tá a nem maioria. aí. O Ronaldinho Gaúcho não tá nem aí. Pô, ele ganhou a Liga, do... Liga dos Campeões, tu... Libertadores, Copa do Mundo e o Campeonato da Cadeia. E o melhor do mundo. <laughs> ele ganhou, ganhou também ganhou. o Campeonato. Mentira, no Paraguai? Ganhou o campeão. Cara não, o Campeonato. Os caras não queriam deixar ele jogar. Não queriam deixar ele sair da cadeia, <laughs> <Também>. provavelmente. <laughs> aí, eu... aí os caras falaram ó, tem... o prêmio aqui puta, qual é o prêmio? Puta É um... o é um leitão. <laughs> o prêmio é o um leitão. <risos> <risos ele falou, pô, eu quero ganhar esse porquinho aí. <laughs> Ai, caralho. Olha, é, te, eu quero saber o porquê. que eu, eu senti uma tristeza na sua, no seu olhar. Por quê? No final, antes de começar, eu perguntei sobre a. Por que, que é, Eu falei, cara, você não deveria ter saído da, da, da TNT. Eu falei isso para você. Você falou? Foi por que, que você saiu? Eu falei, você não fui eu quem saiu. Ele não saiu, é, é. saíram foi, com ele. Foi um acordo ali, né? Porque assim? Na boba, você não poderia Champions League. Você tem que estar nessa Sem onda. Sem trocar entraram e entrar com o pé, é isso? Um é, acordo? Um acordo, um acordo que fala, né? Acordo não. Qual foi a bosta que deu? Não, eu, eu não assim, eu, eu, eu sempre eu, tem. Eu fiquei um tempo na geladeira. É, quem por, te colocou? Eu acho que foi mais no caso minha ex-mulher, né? que foi dar umas entrevistas e Pô, tal atenção, que, a é isso tá, que a gente tá que a gente está processando e eu não tenho dúvida nenhuma que embora a justiça alô justiça está um pouquinho Aquele lenta abraço. e é natural até por causa da pandemia mas está exagerando um pouco <laughs> mas a gente vai ganhar com certeza o é... que que aconteceu dá ah, para contar ou não se não der tudo bem não, ela foi ela foi no UOL e deu uma entrevista falando algumas coisas Porque, de... desculpa te interromper já interrompendo ela deu essa entrevista por quê? Porque a separação não foi uma coisa tranquila. para mim foi, cara. Eu fiz, eu, cumpri, eu cumpro todas as etapas do acordo, eu só quis me separar. Só isso. Eu só, só tava buscando a minha felicidade. E você não tava, tava com, com pra... outra, só pra saber, você tava com outra? Não. Naquela, na hora que eu assinei, não. Não, na hora que você. Depois. Que ela foi reclamar. Não. Com qual? Não. Na hora que você foi reclamar. Porque <laughs> há uma diferença <laughs> entre. A... Ele não sabe. Não, porque há uma diferença entre a separação. Isso é. Apresenta... Ó. <laughs> Puta Lelé! Deixar claro, há uma diferença. Que horas? quando? Por quê? O que, que você tá sabendo? Não é isso, não é isso. Há uma diferença. A contou. Há uma diferença entre a separação. A pessoa pode é, separar a pessoa maravilha. não querer. Isso eu amo de mulher pra homem e de homem pra mulher. E há a diferença quando você se não. separa. E, a, e você já tá é, com outra pessoa não, Aí a pessoa fica Aí a pessoa te, te fode pra não eu, não eu não me separei por causa de ninguém Eu me separei por causa da minha causa Que você não queria mais não queria mais Perfeito E eu acho que é um direito, né? O homem da mulher é, é, Claro, claro. Lógico. E aí essa separação é. Ela, embora tenha feito o acordo Ela não entendeu muito bem Começou a dar um tipo... E por uns caminhos, assim, na rede social dela, que para mim era muito novidade. Tipo, ela aceitou o acordo, depois ela não aceitou, foi isso, mais ou é, menos. É, tinha. É, é... Assassina a reputação, bola. É. É assassina a reputação. E aí o é. que aconteceu? Ela é, começou a, a mudar um pouco. Eu separei, tava vivendo a minha vida, ela vivendo a vida dela. E a gente tem uma filha, que é a coisa mais importante da minha vida. Uhum. E eu tava ali convivendo com a minha filha, ela, minha filha ficava um pouco comigo, um pouco com ela e tal e aí é, de repente há uns oito meses atrás a minha filha começou a não, não me visitar mais não, não me atender me bloquear e eu não sabia porquê eu não sabia porquê e não sei quer dizer mais ou menos isso na, né? na justiça e tal e aí eu comecei a me sentir assim desesperado a palavra porque é, não tem coisa mais importante na minha vida do que minha filha tudo que eu tento fazer é por causa dela inclusive é, inclusive até casar, né? Uhum. Porque é, eu casei depois que a minha filha nasceu. Eu já era casado, separei, aí tive um relacionamento. A... Engravidou. engravidou e aí eu me casei. Uhum. E aí, assim, tudo que eu faço é para minha filha e tal. E eu não tinha. Eu não... Pra você ter uma ideia, ela morava no mesmo condomínio que eu, porque eu dei um apartamento para elas. E eu não, eu, eu não conseguia falar no interfone com ela. Caraca! Porque ela não conseguia nem atender o interfone, o telefone bloqueado, o Instagram, o Facebook, tudo. Mas isso aí, naquela é Mas foi ela aparental. que bloqueou? Então. A lógico alumina, que não, né? Então, mas eu quero saber é, A alienação né? você colocou como ali Eu quero alienação saber. É, uma parada assim. Isso está é na justiça, né? Isso, essa... Ainda está até hoje. Você não consegue falar com a sua filha? Oito meses. Você não fala não. com a sua filha. E aí chegou um determinado momento, acho que faz uns quatro meses, né? Cinco meses, que eu peguei e fiz uma publicação no meu Instagram. E é um momento que eu estou abraçado com a minha filha. E eu falo, pô, eu não quero briga com ninguém, eu só quero esse abraço de volta. Sim. Que muita gente me considera um erro, porque eu tô expondo a minha vida. Só que, eu, eu, para mim, eu não sou profissional. Eu sou uma. Eu sou, assim, eu, eu sou eu. Eu sou a minha vida, cara. Minha vida é aquilo. Então eu quero tentar chegar no coração da minha filha de alguma forma. fiz uma postagem. Você tá certo, cara? Dizendo isso, falei assim, eu só quero esse abraço de volta, eu não quero briga com ninguém. Uhum. Ela não entendeu bem, não gostou dessa publicação. Mas como não entendeu bem? É, sei lá, Porra. não sei se as pessoas foram é, questioná-la ou perguntar, né? E ela foi no UOL e deu uma entrevista. Que te adora, pelo canto vê. É, o UOL é impressionante, <laughs> cara. Ama, ama. E o pior é que eu sempre fui muito solícito com ele, já dei mais de 20 entrevistas para eles e tudo. É porque você E aí. É... O UOL, ele foi bem cirúrgico, assim, ele pegou várias partes, assim, que são bem delicadas. Por exemplo, tem uma coisa que eu falo, eu falo com o Zico, falei com o Zico hoje. Eu falo assim, quando você quer é, brincar com a pessoa, você fala, é, puta burro. Sim, ó, eu falo muito direto. Muito burro. Puta, puta muito jumento, burro. é. Puta jumento. E aí é. ela, ela, tinha, ela pegou um áudio em que ela tinha feito um pedido, assim... É, não é nem questão de, de maldade ou de inocência que não existe tipo, ela queria, um, queria ah, que, eu, que eu pagasse metade do que eu ganhasse até o fim do meu salário na Tânia, até o fim do meu do meu contrato falei, para é uma pensão para frente do que eu ganho do Nossa, vamos decidir aqui lógico daí ela falou não não eu quero isso porque segundo segundo ela a gente era sócio na empresa né da firma do, do Sabe, sócio da empresa? Sim, sim, sim. Você tem um PJ, a PJ, PJ. Eu já tinha aberto outra PJ. Se quer ficar com essa aí, pode ficar. Não tem problema. Não, mas ela não estava de olho nisso. Ela estava de olho no que chega então, na Então, mas PJ. eu estou tô... O que, o que aí Riga. Mas baseado no, na, na, na empresa que eu sim. já tinha, inclusive, saído, já tinha outra empresa. Então, ela se baseou nisso e falou assim, ah, puta burra, né? Adivinha qual que foi o título da matéria do UOL? Puta burra. Ah, entendi. Chamando Entendeu? de. Deu. Não, e assim, é, e eu, sou, eu vou jogar uma coisa aqui. Eu acho que a gente precisa mudar em relação às nossas leis. É uma questão, de, é uma questão legislativa, eu acredito. Essa exposição desenfreada de áudios. Sabe assim? É, mas... Eu tenho um áudio do Ale Oliveira. Eu quero te fuder. Pô, a gente Quando você manda um áudio para uma pessoa. É privado? Mas isso que eu falo. É igual um grampo telefônico. Eu, é, pra mim é sei, tanto crime quanto você Ah, mostra eu, os áudios. Se você filmar eu e meus amigos no, na vida normal, Nossa. eu vou preso, então. É, eu também. Eu brinco com todo mundo. Mas eu, sou, mas eu acho que nós temos que criar algum, algum mecanismo. Amigo de 20. 30 para anos. que se a pessoa expor o teu áudio em relação a ela, é uma coisa que a pessoa tem que ir na delegacia e na justiça e perguntar à justiça se pode expor ou não. É. Agora, expor. E ó, dane-se, tá tu, errado isso mas aí. Mas cara. todo mundo, todo mundo tá, vai, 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 vai se acionar. Vai por acion... esse lado. É, né? Mas vai, vai aí, se acionar. E isso te ocasionou a demissão? Não, aí tem mais coisa assim na matéria. Por exemplo. <laughs> Puta, aqui eu ali. Ela, ela construiu um caminho assim que eu não imaginava, cara. Desde 2008, ela fez cinco boletins contra mim. Sem você saber. Nunca fui avisado. porque assim, se eu quiser, eu posso. Aqui, Pô, que pessoa legal. Daqui onde eu tô, eu posso fazer um boletim contra vocês dois. Nem Sim, é pelo celular. digital, digital, digital. Aí o cara vai olhar e vai falar assim: não, isso vale a pena dar sequência, isso não vale a pena dar sequência. Arquiva, arquiva, é. E eu nunca fiquei sabendo, eram cinco boletins. Cara, que absurdo. E aí né? o cara pegou, eu não sei se motivado por quem, né? Imagino até, mas ele foi lá e relatou cinco boletins que eu nem sabia. Aí ele também toca numa palavra que é muito delicada, que é violência doméstica. Uhum. Que quem uhum. lê violência doméstica imagina agressão. Uma surra. Mas ela mesma. Ela mesmo não fala em agressão, fala tipo o que é o que acontecia em algum, aconteceu em algumas oportunidades dela me falar um montão de coisa, eu falar um montão de coisa para ela. Mas isso e, é casamento, né, filho? Isso. E, e aí o nome disso é casamento. Então você juntar é, cinco VOs, puta Na burra e violência doméstica isso para quem? Pra quem gosta tá de... Tá de fora e não tá entendendo direito, é. E aí faz regaça. uma confusão. Bota uma narrativa, acabou regaça, mesmo. Acabou. E o problema é que ninguém repara isso, tá? Só pra te avisar. Regaça. Ninguém é. vai ter, não vai ter uma capa reparando isso. Não, a primeira vitória que a, gente, que a gente já teve, né? A gente teve algumas vitórias já nesse processo, que é muito lento, infelizmente. Mas a retratação ela sai 4 horas da manhã, no, no rodapé do rodapé. Mas perde aqui, ó. Pede, As pede a retratação da manhã, aqui, ó. No Brasil o dinheiro é muito, muito ah. pouco, cara, infelizmente. Por isso que eles fazem e fazem e fazem, fazem, porque eles sabem que eles sempre vão ganhar. É. O que eles ganham no like, é o que eles perdem na retratação, não um, um, é. um, um, faz com a ciguinha. Então eu vou sempre ganhar e Agora aí, como deu... é que isso ocasionou a sua deu saída? Deu essa confusão toda de, Depois desse dia Eu fiquei na geladeira Fiquei sem Depois dessa matéria eu lembro, eu A te matéria conhecia. te colocou na geladeira? A matéria saiu numa quarta-feira Num dia da Uma pessoa, né, Não, foda. já conheceu ali Eu perguntei cara, Cadê é. você, velho? Foi no dia Eu tava fazendo a Liga dos Campeões Saiu a matéria Puta Na quarta-feira E daí depois, foi meu último dia é, De esporte interativo e aí eu fiquei cinco meses na expectativa, isso foi para os Estados Unidos, voltou, foi para lá, foi para cá. E aí assim, cara, eu tinha que seguir minha vida também, lógico, né? É, tinha lógico. que, é, enfim, não pode ficar por cinco meses, é meio ano aí que você fica parado, né, cara? E aí eu comecei a, a fazer o meu canal e, e graças a Deus meu canal tá tá indo muito bem, eu, eu adoro trabalhar. eu, eu Não, eu... tá indo muito mal, tá indo muito mal. É, melhor tá indo muito mal. Tá indo mal. mal. Tá uma bosta. Tá indo mal pra caralho. O é, diretor é ruim, tá fudido. Do... Diretor péssimo, <laughs> Pokémon. O Pikachu, o <laughs> filme de... <laughs> tudo, tudo errado. É, tudo fudido. É deficitário. E aí a gente fez Vamos um, lá. um acordo lá e cada um seguiu a, a sua vida e enfim. E aí é, eu tô, tô por esse caminho aí do continua Tá rádio. super bem, irmão. É, tá super bem. Pô, que gostoso, hein? Tá 97 com a turma lá? Com a turma, eu faço com o Zuckerman um programa de mercado financeiro, de terça-feira ah. lá na... Com te... o Zuckerman, que ele entende bosta, também Não, e ele, ele entende dez vezes mais que eu. Você imagina o Zucre, como ele. Não, é que ele já tem, ele tem uma coisa no DNA dele chamada. Ele é judeu. então é, o DNA, isso, DNA sabe o DNA do dinheiro, judeu é. pra dinheiro, rapaz? É, é, é impressionante. Os caras nasceram. Lá... É igual o brasileiro nasceu pra futebol, isso lá é verdade. judeu nasceu pra ganhar dinheiro. Puto, tem Daniel, um, isso é um pica Tem um podcast mas. que eu faço com o pessoal lá do Rio Grande do Sul que chama Fora de Área, que é inclusive com o Nego Dia. Eu fui o único uhum. cara que aceitou <laughs> trabalhar com o Nego Dia. <laughs> <laughs> Então, eu tô me virando aí, cara. Tô fazendo. Não, ele tá fazendo bem. Eu fui no. Porra, no, no do eu, go eu gosto bola aí, Carioca. E eu gosto outro, pô, Eu amo quando você me convida. Ah, então. dá muita risada. Eu gosto de cara. comentar jogo, cara. Porque eu acho que assim foi uma coisa. Que... Mas é um negócio, que você não quer parar de fazer comentar jogo. É, mas só se eu invadir uma televisão, né? Não posso, eu posso chegar, invadir um lugar que tá e passando. comentar, pegar o microfone do cara e falar Dá aqui. Que você acha que isso queimou teu filme eternamente não ou sei, não? sei, cara, assim, com a opinião pública, eu acho que não, cara, porque. Opinião pública não. Certeza. O meu canal tá, na, logo na sequência disso teve um, um no próprio UOL, por, por incrível que pareça. Que coincidência. Teve uma eleição, uma votação popular. É, quem você acha que é o melhor comentarista do Brasil? 101 uhum. um nomes. TV fechada, TV aberta, tudo. E eu fiquei em segundo lugar. Caraca, que legal, é, cara. In... Aí veio outra matéria para tentar de... <laughs> é. botar o cara em vigésimo, né? E aí. Como pode? Um absurdo o cancelamento do Alê. Mas assim, eu gosto de comentar jogo, é a minha, é a minha expertise e eu acho que assim. Daqui a um tempo, assim, é, quando os caras forem ver como é que eram as transmissões e tal, vai falar: porra, tinha um louco lá que junto com o Rodrigo fazia um programa que era muito diferente, que falava umas coisas diferentes na final da Liga dos Campeões e tal. Então, acho que é uma marca, assim, né? E eu Pô. queria dar continuidade, porque. Poxa, futebol, assim, eu não entendo nada de jornalismo. Eu, sou, eu não sou jornalista, sou o pior jornalista do mundo. Não, não é, vai. Mas de futebol é. Você entende? Pô, futebol é minha vida, né, cara? Enquanto os caras estavam no computador, eu tava no campo, na quadra, na areia. Na tava, beira do campo. Pô, falando, jogando, é, dando bronca, é, dando informação. Então, futebol é muito a minha praia, né, cara? Mas, enfim, eu tô. É, esse, esse momento é de se reinventar, com Sim. 50 anos não é fácil. Mas eu não tenho medo de trabalho, não, cara. E, e se o público, se a minha audiência tiver comigo, eu, eu tô tô mais é, confortável, né? Que bom, cara. Agora aí, enfim, você saiu, né, da, da, da que deve ter sido dolorido para você, porque é. ali tá, tá o melhor futebol do mundo, né? É, tem ali tem, eles estão fazendo Liga dos Campeões, eles fazem. É. Pô, volta pra lá, pô pessoal, deixa o Alê voltar, meu Voltar meu. ele quer, né, não é ele que manda Você quer voltar? Fala real, fala assim, eu quero voltar Olha, ah. pra, olha pra aquela lente da verdade, meu amor, e diga <laughs> E TNT Esportes, eu quero voltar é. Olha lá, o pessoal vai lá, hashtag volta a ler pra, pra TNT Olha, até da rima TNT, ah. Hashtag volta a ler pra TNT Eu quero, fa eu quero vamos? fazer futebol Champions League vai recomeçar, vamos fazer? Não importa onde Não importa onde, é que é o minha, o minha, a minha paixão, é essa. Mas também fazer as resenhas que a gente é faz legal, lá no bar. É muito legal. Fazer as comidas, é muito fazer bacana, os, os bagulhos, pensar. Porra. Eu tenho uma coisa assim de ficar pensando, o conteúdo e programa. Muito e... legal, cara. Pô, você tá com lágrimas nos olhos, velho. É que eu. Você emocionou. <laughs> é que eu. Tá com volta ali Porra, tabaco. galera, vamos ajudar aí. Vamos botar uma hashtag: sobe aí, volta ali é pra TNT. Não outro lugar, será? <laughs> Não, fazer a Champions. Véio. Não, Pode pô, pra volta para lá. Canto. Não, às vezes. Às vezes, é, eu, vi, eu vi... Cara, eu acho que ali foi o seu lugar. Tudo é. bem que você trabalhou na ESPN... 18 torno, 20 anos. 18 mas o pouco tempo que você passou na ah, TNT. Foi muito melhor. TNT Sports, que é um canal que eu gosto muito, é. diga de passagem. Juro, cara, você brilhou muito ali. É, foi muito bacana. Você é estrela daquele canal, Brilha cara. muito no Eu fiquei tão feliz, cara tão feliz. Você tinha uma menina que faz, que é bem bacana. Como é a que é o nome dela? Isa Palhari. A que faz o... Ah, não. A, a lourinha. A, a Tainá. Tainá. Excelente jornalista. Já vi você fazendo no campo com essa ah, menina. É, é, é. E eu, eu cantando música, o é, cara. Não, eu, eu cara, tinha um negócio do Ale que eu adorava. Era o aquecimento do jogo é. que você cantava umas musiquinhas. Isso. Cara, era eu tão falava de... o, que... brasileiro, né, o brasileiro, né? Era o brasileiro. a gente pegou o brasileiro alguns times Porra. da Globo. Aí entrava antes do jogo... Cada jogo eu fazia uma música... Uma paródia... Maravilhoso. Chupa Fantástico... O E.I. é mágico... Aqui o jogo fica bem mais divertido... Muito bom... Que já cara. me, me bloqueia bom. na Globo também... Já... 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 Você sabe... Ó... Eu vou confessar aqui... olha. Mal te conhecia... Juro por Deus, tá? Você sabe que eu fiz, o, eu fiz um tempo um pouco de esporte na Globo... Eu tinha... Tive contato com grandes nomes assim... Do esporte executivo mesmo... Top zero, os cara do laptop pesado, né, jornalista, é cara do, do que manda, que vende os projetos e tal. Eu fui numa reunião lá, eles me chamaram para falar de uma outra coisa, eu falei teu nome, cara. Falou na mesa ali na ali no prédio ali. Eu falei: "Por que, que vocês não trazem uma lei, Oliveira?" E os caras se olharam assim, sabe? <laughs> Vamos demitir o carioca, não vamos trazer <laughs> o É, comer. melhor, é, é. Não, eu juro por Deus, cara, foi muito engraçado porque lá é tudo muito organizado, né? E, e eu adorava o departamento de esporte da Globo. eu Não tenho o que falar, de verdade. Os caras foram muito legais comigo. E assim, eu não vou dizer o nome do executivo. Ele olhou para mim e falou assim: "Ousado, né?" Aí Eu falei: "Mas quem não é ousado, meu amigo, não avança." Eu falei para ele. Falou? Falei, cara. Falei, eu falei, cara, vocês têm que pôr esse cara aqui, velho. Esse cara tem que estar tá aqui na Globo. Ele é a cara da Globo. Você do... acha? Eu acho. Rede Globo aberta? Rede Globo aberta. Sabe por quê? Também não sei, não. Sabe por quê? Porque o Alê é. Eu vejo o futebol. Você vai transmitir duas vezes, <laughs> Eu vejo o futebol. Certeza! <laughs> Eu vejo o, o futebol, eu vejo. Eu também. Eu já falei isso aqui pro Marcio que eu tô entre Rio e São Paulo. Né? São Paulo é muito sisudo, o Rio é mais zoeiro no futebol. Zueiro, é. o, o, o cronista esportivo no Rio é um show. Trata o espetáculo como espetáculo. o futebol como espetáculo. Uma, espetá uma, espetá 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 uma herança da rádio, inclusive. E rádio, inclusive. isso, o Rio de Janeiro contempla: é Flamengo, olha a festa, a foguete, não, o, o é. Mengão. Aqui não, vai o Corinthians, esses dirigentes de bosta. Os caras que só descem além, os cara. E mais bravo E no Rio é mais contemplativo. A coisa do Fla Flu, Botafogo. O, e o brincadeira, Isso. É. Aí eu falei, cara, vocês tinham que trazer uma lê pra cá. Eu, eu, eu saiba disso. Mas você eu... sabe que eu acho que a. Eu, eu você da Globo, tem a cara da Globo pra mim. O Rodrigo, acho que ele. Assim, ele vai pra Globo pela competência dele, o Rodrigo uhum. Rodrigues, o nosso saudoso. Com uma ideia, assim, é, de tentar ir mudando um pouco a, a cara, cara do esporte ali, do Sport TV principalmente. Porque o Rodrigo já tinha uma pegada mais irreverente, mais solta <laughs> e tal. Então ali eu acho que foi um passo. Hoje até tem alguns meninos que são um pouco mais apresentadores que imitam e tal e que mas, mas eu não sei, eu acho que a Globo ainda tem um pouco de pé atrás com relação a esse, dessa, é, esse formato Eu assim, também ah, acho. Tem bastante gente tradicional lá. É, mas você, eu acho que, tem que você seria uma <laughs> ousadia, uma tentativa. Se der errado, demissão. <laughs> Porra, mais uma? Caraca! É, eu... Não, é tentar. Cara, o cara tentar. É recordista ó, não desista, tem que tentar, meu irmão. Tentar é sempre, de... Enquanto isso, eu vou fazer no meu lá e vou, vou, vou trabalhando, vou criando e, e vamos ver o que, é que vai ó, acontecer. Só pra você entender, há uma esperança pra você, Alê. Puta tá falando o bispo né chegou esperança chegou o um chico não, não, na cidade, não, não. o padre, tio chico é não ó da Twitch tem um tem um, o Gaules, que é um cara muito conhecido Sim. né não sei se o bola conhece o Gaulês. não faço ideia Gaulês é uma grande estrela da stream live stream narrador ah, de que, jogos pensei que é que na, é, nasceu em País de Gales <laughs> não, é negócio de joguinho de ter ah, é capeta. o Gaulês ele é um cara que hoje olha que loucura pela primeira vez ele tá narrando NBA na Twitch, cara. Caraca. A NBA contratou o cara pra dar Ele é o narrador de games. Então, tipo assim, quem sabe um dia a Liga pode procurar você, você ter no seu canal, os caras cederem a transmissão para você, fazer no seu canal. Nossa. Aqui fica a dica. Como fizeram com o Gaulês, fazer com o Ale Oliveira. É. Tô ouvindo. é perfeito, aí. É. Tá bom, ok. Então vamos fazer o superchat vamos. já. Depois eu a... quero saber da mulherada. E vamos contar de mulherada, jogador, farra, eu futebol. Quero saber. É tudo que a gente gosta. E, um pouco... <laughs> e lembrar do nosso amigo Rodrigo Rodrigues também. Saudoso Rodrigo Rodrigues. Adoro falar das pessoas Qual que. O chegou e... ser, é? Vixe. Vamos falar. o chegou Já, já, segura aí, segura aí. Vamos lá, o Superchat. É... Vamos falar do. Como é que é? Ior, o nome do cara? Ior WR i o w -R, não sei como é que significa ou como se pronuncia isso, bola. Eu também não tô nem lendo, bola. É e razão. Carioca e ali curto muito o trabalho de vocês. Boior. Vale 50 mango para o Bola juntar para comprar o um novo capacete do Valentino Rossi. Boa, obrigado. Um irmão. grande abraço do Chicon. Chicon, já tem alguns, obrigado, irmão. Valeu pela. Pela tica da cateca. Ó, vamos quem vamos tá aqui, a primeira, pra... a primeira boleta. A ah, Karen, Karen Chaucer. A é. Karen vai vir trabalhar com a gente, ela é genial. Ela vai vir trabalhar ela com é a gente? Ela vai ter que vir. Então tá bom. Bola, Boa. manda um salve pro meu grupo de amigas. As pererecas do futuro. Aí, Beijo. Aí, ó. Isso aí, é pra nós, Ale. Cara, aí, Ale. Vou botar você no meio da Porra, treta. perereca. Fica no por favor. <laughs> você curte uma perereca? Oh, você tá brincando. Pô, é nós, ó, então. Você entra em contato aí com o seu porco pra mandar um super superchat. Você manda sua pergunta aqui pro Ale Oliveira ou pra gente, tá bom? Um aí? Vamos tem lá. mais algumas aqui, ó. John... E também manda seu anúncio. Você tem uma Sim, empresa. Lógico, lógico. Já temos até um anúncio aqui, bola. Vai. Já temos aqui, ó. Adalberto Silva. Não, agora já falei do Alberto. Agora é John Araya. Fala galera, boa tarde. Pede pro Ali contar a época de treinador da hebraica. Um abraço <laughs> a todos. Já ali. já ele vai contar. Vai bola. Aí já conta da hebraica Quem antes de chegar o pedido. Aqui? Agora é o Peru. É esse aqui, ó. O último aqui, ó. Os, Oslain Júnior. Oslain, Oslain Júnior. Não sei como é que pronuncia, mas tá Oslain Júnior. É. Fala carica, bola. Sou o Oslain Júnior da Twitch. Jogamos RP e CS e agora estou aqui prestigiando o seu novo Oslain. projeto. Oslain. Estamos juntos. Abraço. Abraço, Oslaín. Eu não jogo nada porque eu não tô na Twitch. A gente, A gente joga comigo é na Twitch. Ah, eu é eu tô... e ah, obrigado, Oslaín. Um... Oslaín, um abraço, querido. Valeu, irmão. Oslaín Júnior. É... Tá sempre na Twitch. Anúncio. Oh, Ad... Boa, boa. Anúncio! Olha só, boa, temos vai. o primeiro anúncio da tarde. Marcos Silva arroba ss.cnh tem um escritório que regulariza a sua CNH. Boa, eu, boa. Daqui a pouco o Alê tá com esse problema também. Daqui a, a pouco? A minha <laughs> tá vencida. A minha tinha é de 2011, é a última <laughs> <vez>. Puta que pariu. <laughs> eu faço, faço festa de aniversário. 10 anos <laughs> sem carteira. Vamos lá. É, tem um escritório que regulariza a sua CNH. Resolvemos qualquer problema. Pontos, boa, renovação, boa, qualquer boa. coisa mesmo. Se tiver qualquer dúvida é só chamar lá que respondemos na hora. E agora, onde o Alê está eu sempre assisto. O cara Opa. é fera demais com o e Carioca ficou muito show arroba ss.cnh arroba ss arroba SS? É, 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 é arroba ss.cnh Marcos Silva ele tem essa empresa Você pode procurar show ele aí de bola. e você quer mandar seu anúncio fala show com o seu porco aí no chat entra aí. vai no super chat anúncio você vai lá faz o anúncio a gente anuncia a sua empresa aqui. Que para você? E, por falar, é e, e pergunta também. Acabou de entrar mais uma. Ah, então vai, manda bala. Lineker Campos, 54,90 aqui ó. Ele mandou. Vai. 25 pro bola e 25 pro bo... é, 25 pro carioca e Obrigado, pro ali manda para eles. <laughs> O cara não já tá, manda lá. Já me já já manda direto, irmão. Ai, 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 ai. Tá, que pariu. Bom, vamos lá. Então, daqui a pouco eu falo dessa aqui. É que chegou. Chegou a não. Anu... E ele do, vai contar da piscina de Braga, que veio a pergunta aqui do, do nosso amigo. Do treinador da piscina, de... do Hebraica. Não, não, a piscina não. Piscina Braga. é o Fábio é Rabinha. É, o Fábio Rabinha. Chegou o pedido, então? Chegou o iFood. Chegou o iFood é, do Alê. Vai, é rápido. X-Bacon maionese. Delícia do Alê. Olha que maravilha. É? Esse ah, é meu? É. Esse, Esse é, é cara, meu. Tá. Vai roubar o um meu aqui. É. Isso Aí. aqui é do Carica. Deixa eu ver que é meu. Uau! É do Carica. Quem que é meu? É. Porra, fiquei com fome do nada, mano. Do fiquei com uma inveja de você, Dali. Do caralho agora. Acho que Pera, velho, devia... eu não escuto. Você é A vela não, ela não pode falar. Ela tá falando de enxerida. Puta, a... banana com chocolate? Não, com, com, você vê. Ah, ganhou uma colher. Enfia a colher no zóio da goiaba. Não. não. É para é para pessoa. Ah, é pro carioca. Toma. Isso aqui é do Ale. Então entrega lá pra ele, eu não, tenho, não sou um homem elástico. <laughs> meu braço não chega lá. Ô, oh, velho da van. <laughs> velho da van. Obrigado, oh, viu, é querido. pra lá, não chega lá. <laughs> ah, isso é que eu tava coisado, ó. Aí, ó. Chegou, Chegou até um gelo. Chocolate aqui Chegou um gelinho pra você. Oh, Balvinho pra você botar. É só não... pedir, rapaziada, no iFood. Chega rapidinho, tudo direitinho, tudo nos conformes. Se você não tem, uh. baixa o aplicativo, meu velho, baixa que é bom demais, certo, carica? Exatamente, tá então você, você, mira aí do lado direito aí da Ai, tela, nossa. tá bem aqui assim, ó. iFood, oh, aqui, ó, tá aqui, ó, tá vendo aqui? Você mirar aqui, ó, o seu celular, para você que nunca pediu iFood, o seu primeiro pedido tem um desconto especial que tá aqui, ó, nesse sticker para você. É, meu amigo, iFood, descontos exclusivos para o seu primeiro pedido, aproveite essa oportunidade, porque já já acaba. Tá bom? É, faz rápido, cara. Tá bom? Então aproveite o seu iFood, que é o maior e melhor aplicativo Pô, é de gênio, delivery do é mundo. Gênio. E não é só pra pedir comida, não. Tem um mercado. Monte de coisa, um né bola bola. Mercado. Carvão pra churrasco. Acabou o carvão. Eu pede adoro no iFood. iFood. Eu adoro. O iFood é demais. Eu uso toda semana. Eu uso quase todo e dia. não vou parar de usar nunca, porque não. eu tenho uns 14 endereços. Meu filho iFood. pede Rabib, tudo. Pede tudo. Mac, pede um monte de coisa. É muito bom. O iFood é Ai, sensacional. Nossa. Obrigado pela parceria. O iFood vende não. iFood, né? Oi? Vende iFood. Vende iFood. Vende iFood. Primeiro pedido: vende iFood, experimente, você vai gostar e nunca Ó. mais você vai abandonar. E digo, e digo mais: finalzinho de semana, sabe que você não quer cozinhar e tal, compensa. Porra. É mais barato Porra. que você ir no mercado comprar as coisas. Você vai lá. Pede um iFood, você vai ver só vale. se não faz a diferença pra você. Baixa e testa pra você ver o que é bom o iFood, só Exatamente. Isso. Faz esse teste. E testa. um abraço sempre aos nossos colaboradores, amigos aí que estão fazendo oh, as entregas pra gente aí. Um carteiro sensacional. Os cachorro louco aí, um abraço pra vocês aí que estão passando um frio danado. Essa turma, é muito gente boa. Pra trazer aqui o que é de mais gostoso pra nós, né, é. um Obrigado, rapaziada. Beijo, rapaziada tamo demais. junto demais. Tamo junto com vocês sempre. E é um abraço pro pessoal do iFood, que só podcast que eu fui fazer propaganda do iFood é, indiretamente, é. eu já tava rico se eu ganhasse Aí, eu... tá vendo? Já, já, Mas já, no canal do Ale já, que é já, bom. Já, já já é onde patrocina. É o iPhone ó, que nós estamos. <laughs> já já esse patrocina. Ale, fica frio com o iFood, é gente boa demais. Ô <laughs> iFood, patrocina o de Lopes, cara. Não patro... Aí não, cara. O de Lopes não pode, cara. I... <laughs> Tira o do de Lopes e põe no nosso. O iFood é ótimo, cara. Vai, já já eles estão lá, fica frio. Se Deus quiser. Você vai ver. Pô. Agora chegou um Ticaracatica. Ó, oh, chegou, então manda a a bala, carneca, irmão. O chegou o teu sanduba, as batatecas e quiser... quiser mandar um X maior aí, fica à vontade. Então, fica à vontade. Eu é, tava pensando em falar também. Tem um pratinho né, mas... na casa, vó? Não. Tem mas um não... pratinho, pra Não, ali? não. Aqui o. A gente come no próprio é? caixote. Então pronto, né? eu não precisa. Enfim, qual que é a pergunta? Agora vamos lá, para falar sobre a hebraica. O cara pediu. Você ah, falou, foi a verdade. pergunta do Superchat, para falar é, sobre a sua. A você era treinador do hebraica. Isso. Porque eu fui treinador. É, boa parte da minha vida, né? Fui treinador. Uhum. 23 anos eu fui treinador da, de. Mas você só treinava a turma mesmo, não pegava o zóio da goiaba. Não, como não. assim? Não, do jogador, sei lá, de Os zóio da goiaba. Não, cara. Não, eu não, não. Não, o toba. Como não, assim? o toba? É, não. Por quê? Não sei se ele tem a vontade. Mas não faz o menor sentido. Por que não? por que eu ia pegar um o sólido da, olho da olho. goiaba do céu? Eu não entendi nada agora, bola. Mas eu treinei, tá louco, eu treinei o feminino também. Eu treinei Aí pronto, é diferente, pronto. aí é diferente. Mas o sólido da goiaba do. É treinador. Ah, então eu comia homem. <laughs> eu não sei, mas não tem isso. <laughs> não, mas vem cá. na base, Antigua Não tem, eu, eu tenho nojo. A palavra é nojo, brother. É, é vestiário de futebol, velho. Mas é fedido. É, os nego com as bengalas de fora, os penteiros. Olha, é um negócio horroroso. <laughs> né? As putas pirulito, e os caras tomando banho. E tem uns caras que puta. tem umas, umas bengas que você fala, mano. Que porra é Mas você Mas repara. Você repara. Ué, não, você não tem fala, como é não reparar, meu irmão. Aquela porra é um altidão, mano. Tem um negócio que é desse tamanho. Você fala, mano. Mas pedorado. você foi no vestiário da Nigéria, cara. Porra, morreu. Tá morto. <laughs> O cara vai ficar com os olhos até estrelado. Aí, então, tanto aí, que vai olhar pra dentro. Aí as tem uns caras que tem só penteiro e não tem peru. Só parece com o Belinho do Mário. Some, some, assim, é Será que você não viu a Cláudio Rana, Pode ser. A floresta é, é amazônica é uma, é uma coisa que eu tenho trauma era vestiário. Eu, Por eu... falar em Anaconda, Porra, um, um abraço pro Fabão aí, São Paulo, que esse aí era não... É aleijado? É mesmo, é. Puro. Você te flipou. Tinha que pular corda no. Você no... <laughs> <laughs> tava sentado assim, ó. Cê Caraca, velho. Sentado esperando o fardamento, o jogo, foi muito jogo beneficente, né, com um ex-jogador e tal. Você tava sentado do lado dele, daqui a pouco ele falou assim: Quero fazer xixi. eu falei assim: Ué, vai lá. Vai, né? Só soltava. Putz. Jogar igual o laço. A né? primeiro treino de crossfit <laughs> foi com. <laughs> a Big não, Coke. Mas, não agora vamos eu acho bonita desse assunto eu acho tem bonito. um cara que é muito zoado na internet se você conseguir localizar aí é muito bom ele é ele é meme direto na Twitter como é que é o nome daquele ator é Caio não sei o que não é Caio Castro é o outro Caio Caio Pinto não não é <laughs> Caio não sei o que meu irmão, o cara é trend top, que se toda hora que o cara vai na praia, ele põe mais sunga. Mas o cara, ah, tem mas uma... o cara não põe a meia? Não, mano, o cara Tem, tem um... os caras que põem as meias. O cara meia, tem um volume mano. mesmo. O um cara... homem berinjela. Ele fica né? olhando o... pro volume da porra. Não turma, é isso. Cara, eu que você tem um é. De não é isso. Tem, não tem, não tenho tem, tem, O cara guarda três pochetes na porra. Cai o que é o nome dele? A galera do chat vai me ajudar. Caio rola, deve <laughs> ser, porque porra. Não, fala o nome daquele ator lá que foi casado com a Maria lá. Cai não sei o quê. O ator foi casado com a Maria, tem 60. Cai o Blá? Caio o ah, é? Meu irmão, olha o Caio Blá na praia. Mete aí, Caio Blá na praia. <laughs> Meu irmão, ele gosta. Se liga na gente. Ele jeba. gosta? Não gosta? O que eu cara. gosto, mano? O cara Cê é toda gosta, hora. O cara que é TT da é Twitch toda hora. Qual é o problema que você? você gosta? Você foi treinador? Você foi Meu treinador. Meu irmão, o cara tem uma puta gereba. Não, bota gereba, alguma coisa assim. O cara é o, o motumbo, mano. Porra, botaram o nego dando uma puta tapa no dedo gurilo, mano. <laughs> Porra, o cara o tá cara... obcecado pela piroca do Caio Boa, Não, bar, é velho. que ele entra no Trend Topics toda hora, como o ge... Ele vai achar lá uma foto. Tomara que não. É, por favor. Vamos torcer. Mas é, pra... ah, vai, técnico Va, da Mas Vamos lá, Hebraica, vai. Vai. voltando. Ai, ai, ai. Depois e que aí... você pegava o jogador. Não, <laughs> não, não. O que inventou essa merda? Não sei <laughs> da onde ele... Que é. jogo que ele tá assistindo? Sem de nada, velho. <laughs> e eu gosto de vestiário, eu gosto de vestiário, sabia? Porque o vestiário, você <laughs> zoa com tudo, né, cara? E... Muitas vezes, nesses jogos beneficentes, a, a chopeira fica dentro do vestiário. Chopeira? É. Pô, ah, Eu a chopeta já. Não, pô. O, o o bola, pode de mim. o bola. O pô, bola é, outra chopeta. É. Mas, enfim, da Hebraica foi o seguinte. Como eu fui treinador muito tempo, eu fui treinador das faculdades. Então, pô, eu já vi de tudo em termos de desorganização. Tinha faculdade, por exemplo, que, que os caras faziam uma vaquinha e, pra pagar meu salário. Tá. Então não tá. tinha, nunca que eu fui registrado, décimo Entendi. terceiro, nada. Tá mostrando alguma coisa aí? Tá mostrando aí o, a, a, a seta, né? Não tem várias. O, o boneco. Não, mas essa aí tá, tá devagar. Essa, essa aí tá no frio. Coisas, essa aí tá no frio. É, aí tá cansado. Mano, esse cara é zoado demais no Twitter, velho. E não, aí, não mostra, não. E aí, o que acontece? Surgiu a possibilidade, o convite para eu ir pra hebraica, que tá. aí tinha 13 salário. Era mais organizado. O salário era pequeno, né? Porque o clube dos do, do judeus, eles pagavam direitinho. Eu não, pô, eu que levava os coletes para lavar. Caraca. Tinha que levar as bolas no, nas faculdades. Levava a bola. Tudo. E, e lá na hebraica era tudo organizadinho. Ah. Tinha, porra, a estrutura toda. Falei, pô, uma oportunidade boa, né, cara? Sim, lógico. Que eu vou pegar aí. E aí é, me apresentei, dei os treinos lá e fui pra estreia da hebraica no campeonato. Perfeito. Só que. É campeonato de... que paulista, não Era sei. paulista interclubes. Interclubes, tá. Fui jogar contra paineiras no Morumbi. Perfeito. E aí, assim, eu, eu. Como eu tinha muito time que eu trabalhava, eu trabalho na FARAP, Unip, São Francisco, GV, Medicina Santo fazia todo mundo, né? Eu tinha muito time, então eu criei um, uma... Uma sequência de na pré preleção, que é aquela resenha antes do jogo pra falar do jogo, e tá vendo o pau do Caio. Do... Ele tá procurando piroca aqui, cara. Ele gosta demais, cara. Eu achei ela muito boa. Eu tô mandando... ah, é, achou a piroca boa. Tá, Eu não quero te atrapalhar. É, fica, é, vai, Vamos nós dois aqui. Tá bom, deixa ele ver aí. piroca. Entra no, eu mandando... entra no. Entra no no entra tá mandando no... piroca pros outros agora. Entra no Xvideos, é mais fácil. Não, é que a foto é escrota, mano. O cara tá vendo piroca, não velho. Não, é o, o cara tá aí. Sai... O Web está impressionado com o louro do cara na praia, puta vida. Mas isso é fake. Ninguém <laughs> tem um <o> pau de <risos> triângulo. <risos> não, É falso, meu. <laughs> <véio>. Ele está <laughs> impressionado com o pico de cara, chegue... cara velho. <laughs> Carioca, Carioca chega em eu casa. Eu não sabia desse lado dele. Carioca ah, chega é. em casa. Ele, ele fica apocando piroca na internet. E, eu... e a resenha foi boa? Não foi, uh, mas né? vi cada pau. Porra, vi cada piroca. Ai, caralho. Tem que trazer o Pedrinho aqui, pra você que também tá meio aleijado, meu. É. Ai, meu Deus. Aí o que acontece? Eu fui pra minha estreia. De quem que é essa água? Marinha. Do, do piroquento? Ai, ai, é, é, é. Vai lá ver piroco. Do hoje, manja, vai. do manja. Deixa que a avó vai ver piroco. isso aí. aqui tá. não é manja. Esse cara é maluco. Ele vai botar aí a foto na praia do cara. Ai. Quero. Aí eu fui pra minha estreia na Hebraica. Tá. E eu tinha um esquema de preleção de resenha pré-jogo. Aí eu falava do meu time. Falava, Ó, nós vamos jogar assim, vamos jogar assado. Você vai fazer isso, vai fazer aquilo. Falava do adversário. Falava, Ó, os caras jogam assim, esse cara é o bom do time. Os caras marcam assim, os canteiros deles assim. E falava a parte da raça, né? De... Vamos lá, pessoal. Dá um gás, tá? É, coisa. Um prato de comida, aquelas uhum. coisas e tal, não sei o quê. Na minha estreia, eu fiz a mesma coisa. <laughs> Só que quando acaba a parte da raça, uhum. é meio que obrigatório você rezar o Pai Nosso e a Ave Maria, como se Deus fosse surdo. Tipo assim, eu tenho Gritando, uma. Gritando, né? É, é. Eu tenho uma semi-ideia assim, que quem falar mais alto, o Pai Nosso e a Ave Maria. Deus já fica mais simpático. Fica mais ligado? Um na praia. Mas é montagem. <laughs> o negócio tá triângulo, velho. <laughs> Caralho, o piru dele é amigo do joelho É, é, não, é, não, é montagem Mano, né? não é, o cara é zoado O cara é zoado toda não, hora na internet E a moça olhou pra baixo e depois olha a cara que ela fez É, assustou e, foi... e, e, e o Testa que tá olhando pra baixo, tá ligada. Ele guardou o brinquedo do filho O pauzinho na, na piroga Ele botou, é? ele botou um, uma pá sol. Botou uma pá, alguma coisa Tá levar guarda né? o guarda-sol Foi na sunga. Porra, o cara ele, o cara deve ter isso de fundo de tela Do celular Ué, dele Eu né? vi essa porra no Twitter, eu ri pra caralho Todo mundo falando do cara que o cara tá na praia. Eu falei, caiu, que porra é essa? Caiu blá na praia. Quando eu comecei a ver, eu falei, pelo que... amor de Desce Deus, essa foto aí. Mas voltando, desculpa. Não, imagina, foi super pertinente. Foi, foi. foi. <laughs> mas mas já ele come... volta. Mas quem começou com isso foi o Bola, com essa porra de bri... brioco no, ca... no vestiário. Vou ah, é você. treinador? Ah, mas comeu os olhos da Goiânia. Mas não tô vendo o tamanho da piroca, sei mas que porra. tá vendo. Não, mas vestiário de homem é uma bosta. Você não tinha essa vontade? Então, posso perguntar. Tá. Tô perguntando, você pra Não, não dá, pra, dá pra perceber que não. Você já me conhece um pouco, Eu conheço, mas você gosta de tudo que eu tô falando. Você gosta de tudo? Eu não sei de onde que ele tá, Eu também, fundido. não sei da onde ele tirou isso, cara. Não gosta? <laughs> o Alê não. Ai, ai. O Alê é... Eu tô brincando, bicho. Eu sei chego, que ele não gosta. Já chega na sexta-feira. Ele adora, que ele ele gosta, adora. a Van. Já chega. Já é chega a vota aí. Eu gosto de quem gosta de mim. Boa. É, sexta-feira, acordei, Vira. o Twitter tava. Alê Oliveira no nome, primeiro lugar nos assuntos mais comentados. E aí sim, hein? O que você ah, fez? Não, foi isso que eu pensei, perguntei pra mim. Falei, eu acho que eu não fiz nada. Aí mandei uma mensagem pro Ale Oliveira do Sport TV. Tem um repórter. Ah, tem um, outro? Um bonito, que é da Sport TV. Eu falei, Ale, o que você fez, irmão? Ele falou, nada. Aí mandei o um print lá, Ale Oliveira. Pro... Aí eu falei, então fui eu? Ele falou, não sei, cara, eu não fui. Eu também não fui. Aí tem um outro Ale Oliveira. Porra. Que, ah, que deu entrevista, que falou que a Juliette deu um... Um, um... um beijo grego nos olhos da goiaba. É mesmo? Aí eu pensei que você ia falar será que sou eu? É cara? outro Ali Oliveira? É um outro ainda? Entendi. Que Tem, três, mais... Tem três Aliás Oliveira. Mas Tem... por que você não usou isso a seu favor? Não, eu fiz um vídeo, né? Evidente. <laughs> fiz, bastante. fiz um Juliette vídeo. Juliette Boa de. É. Olha aí, ó. Já Mas viu? já foi no zóio que ele tomou. Ele tomou nos olhos da goiaba. É. Beijo Cê... grego. Você curte um beijo grego ali? Cara, é. eu não vou falar espera o quê? Espera aí, espera aí. Alê, Vamos lá, fecha lá nele. Ale, você curte um beijo grego. Cara, o. Aquela lambida de vaca, né, que você fala. Sim, sim, sim. Vai dar costura é, até o. Lambi mesmo o campinho até o Tegaragapé. Vem que... do Cox até, até o Umbigo. Entendeu? se ela se ela se ela se colocar For carinhosa se, carinhosa assim com jeito você libera não libero é nós estamos falando só a então, linguada isso aquela man, mantegada que fala não no meu caso é mais conhecido que o como, como, como faxina. É, você dá uma faxina. Claro. aí, aí, aí a alimentação Puta, vai que ficar nojo de é agora. então porra velho enfim, Ai. aí tô no <laughs> Enfim. Aqui não vai entrar nenhum diretor bola pra Eu sei, coisa, coisa. eu tô com nojo agora, não é questão de diretor. Cara. É. Cara tô faz imaginando uma a cena. Do... Calambrei na badalhoca, <laughs> velho. Não dá, né? Caio Bla, alguém dando uma faxina no Caio Black. É. Porra! Porra. Caio é, Blau não sai de muleta se ele quebrar a perna, velho. <laughs> que boa é assim, esse cara. Porra. Vamos fazer um quadro do Caio Blas. Não, que é, você aqui você tá apaixonado, tá louco, velho. O que é dar pro Caio Blau. Se véio. a moça for <laughs> dar costura até a ponta, demora Vixe, três dias. Demora, véio. demora. demora. <laughs> Fácil. Fácil. Eu tô no vestiário. Ai, meu mas pai. Mas vamos lá. E a hebraica ficou em quinto plano. Ficou, se fudeu. A história se perdeu. Eu no vestiário, do... caralho. Vai, vamos. Do grito. Tô no vestiário, não galera. comi ninguém. Tá? Sim, tá. Na minha, minha estreia. Não tinha né, nenhum pai? Caio Blá no vestiário, nada. Aí ideia pra eleição, tudo. Fui pra parte da raça. Falei, ó, pessoal, hoje é o primeiro jogo, mas vamos ver Vamos arrebentar. Vai, acabar com eles, não sei o não sei o lá. Fecha uma roda aqui. E eu falei, então agora vamos lá. Pai nosso que estás no céu, santificado seja. Aí eu olhei pro lado. No... Eu olhei, ninguém foi comigo, no Pai Nosso nem na Ave Maria. Falei, ué, será que os caras não sabem a letra do. Aí que eu percebi que eu tava na hebraica. Que os caras não rezam nem o Pai Nosso. Leva... Puta, <laughs> são judeus, é verdade. Judeu. É verdade. Aí eu, os Aí parei no segundo refrão. Xalão. Aí mandou um xalão. Aí eu falei, é, cada um, fazer a sua... cada um faz a sua oração. Vamos deixar assim, né? hum. Aí perdemos o jogo. Imagina mano. tua cara de burro. Eu, eu fui na. Você foi coisa? na fé, né, meu? Quem reza mais? Gritando, alto, é, tá mais é. perto da vitória. Com cara. certeza. É pra intimidar o adversário. Sim, sim, sim. E eu fui, é igual o Haka do da e... Nova Zelândia. Pai nosso, que está. Aí aqui, ó, de, de cantinho de olho. Eu e só os assim, caras quietos. Cara. Só aqui os caras assim, ó. Aí eu falei, <laughs> ah, não, cara. Parei no segundo. <laughs> segundo jogo. Falei perdemos o jogo, mas não fui mandado embora, que foi. Graças a Deus, Pô, né? Senhor, graças a Deus. Aí passou uns dois anos que acontecia. Eu já estava fazendo muita coisa na TV nesses dois tá. anos. Começou a ter uma carga de trabalho <laughs> muito acima e aí eu não conseguia acompanhar mais o meu próprio time. Então não dava treino tá, direito, tá. às vezes não ia nas reuniões. Tava me deixando na mão o time. É porque a TV pagava muito, muito, sim, muito sim, mais. Sim. E aí chegou uma uma fase do campeonato em que a gente classificou em sétimo, foi pegar o Juventus da Moca, que classificou em segundo, portanto era bem Juventus, melhor. Juventus, aí sim. E aí eu dei treino pros caras, na semana, que já era um milagre, né? E falei pros caras: Ó, o campeonato agora, essa fase é mata-mata. Jogo de ida e jogo de volta. E tem saldo de gols. Tá. Então, você pede 3 a 0 você ganha 3x0. Como o time dos caras é melhor, eu fiz uma estratégia. Estratégia. Falei: Ó. Vamos deixar o placar próximo, ali pertinho, até os ci cinco minutos finais do segundo jogo, do jogo de volta. Porque eu tinha medo o quê? Que a gente tomasse um gol, fosse para cima, aí tomasse a uma bris, goleada, tomasse mais, aí chegava né? no segundo hum. jogo só para tirar foto. Uhum. E em treinamento dos caras, falando isso aí. No treino, na preleção e começou o jogo. Nós de Juventus, os caras só, eles com a bola, né? Nós era treino físico, né? Tava com o tênis de corrida. E aí, marcando e marcando, os caras... Pum, 1x0. Os caras olharam pra mim. E aí, e aí? professor? Tranquilitar. Tá. 1x0, placar próximo. Tá dá pra, bem, dá né? pra reverter? Pá. Aí fizemos 1x1. A 1x1 a era goleado. Show, show. 1 a 1 show. Era goleada. Aí os caras fizeram 2x1. E aí, professor? Ah, tranquilo. 2x1. Tranquilo. Tá de boa. Tá, tá dentro do plano, né? Uhum. Beleza. Os caras ficavam com a bola no campo deles. E nós ficamos tudo marcando aqui atrás. Dava pra fazer um acampamento no, no Sim, meio. E o um show, uma no bar. E os caras não vinham. E nós também não ia, 2x1, um, tá bom, buscar Acabou o jogo, nós comemoramos mais os caras. Final da Copa, né? Feliz Pô, falei, da vida. Tamo, o plano deu certo. Uhum. Os caras comemorando e tal. <laughs> falei, cumprimenta os caras e vai pro vestiário. Uhum. Aí fizeram aquela fila, cumprimentou, Sim. eu também cumprimentei. Todos os jogadores. Cheguei no treinador, ali eu já era um pouco da TV, já fui um pouco desumilde, né? Comemorei. Chegou o meninão. É, Chegou a... A... Cumprimentou assim, né? Bola é pra isso. mim, ó, sem olhar muito na é, cara. É, é, esse, é bem é. assim. Parabéns professor até terça-feira no jogo de volta. Aí ele olhou para mim e falou assim, terça-feira ali jogo de volta que porra é essa? Aí eu já dei uma desarmada né, falei é, professor não tem o jogo de volta né. Falei não, você não foi na última reunião da federação não né? Nossa velho você não fez isso. Aí eu falei não fui professor. O que que, que que eles falaram lá? falaram de mim não? Aí eles falaram assim não é que decidiram que só tem jogo de jogo volta. Jogo único. Se o time com a pior campanha, no caso o teu, ganhar o primeiro, senão nem tem jogo de volta. <laughs> Aí eu falei, professor, Calma, gente! Tá tudo sob controle! <laughs> Puta bosta! Aí eu que falei, merda, professor, podemos marcar um amistoso, alguma coisa? Sobre... <laughs> Aí ele cagou pra mim, saiu andando. Lógico. E eu tinha que encarar o vestiário. Não, avisar os caras. Eu de longe estava vendo a festa que os, puta, que os judeus estavam fazendo, tá aqui, e gritando, é. quebrava a lâmpada. Quebrava que, um, puta, que um bom chuveiro. resultado bom para nós. Eu cheguei, os caras, ah, professor, banho tá. Tar... Você é o cara, professor. Você é o cara. Nossa, velho. Aí véio. batia a palma e quebrava a chuveira e pedia rabis. <laughs> <laughs> Aí eu falei, ó, oh, pessoal, eu tenho que falar uma coisa. Aí os caras, oh, ô, oh, silêncio. O professor Me, vai falar. Mestre? Mestre mestre, é mestre. mestre. Mestre, O mestre vai falar. Aí eu falei, eu tenho uma notícia ruim e uma notícia boa pra dar. Aí os caras, professor, você é o cara. Dá a boa primeiro, porque nós estamos na pegada. Agora nós. Ah, lógico, né? Vamos com tudo. Ó, perdemos de uns pequenininhos diferença. Dá agora. boa primeiro. Daí eu falei assim, ó, ah, a boa aqui para pra mim foi o melhor jogo da hebraica no ano. Os ah, era a esfirra que voava, era vida. Mas... Pastelzinho de Belém. Oh, delícia. Mas e a ruim, professor? A ruim que foi a última partida, né? Nossa. Fomos eliminados do campeonato e eu fui demitido. <laughs> <laughs> não. E Você não fazia ideia que era isso. Cara, na verdade, assim, é, na minha cabeça tinha que ter um diretor para cuidar desses assuntos de federação. Alguém tinha que ter te avisado. É, mas e você cagou bonita, né? Aí eu falei para perder de pouco e fomos eliminados. É, então, gente, vamos ser eliminados de pouco. Agora, é, <laughs> voltando Porra, nesse esse é. assunto de futebol, continuando aí, porque é a sua praia onde você, você é um cara que gosta muito de samba, é. você convive com muitos jogadores. Quem é o jogador, assim, que você convive e que você fala, mano, esse é pegador, esse é da zoeira, esse é que tem história maravilhosa? Calma que você falou três coisas que. Não, eu tô dizendo o cara... Todos o, tem, né? O, o Pica, vai, o, vamos dizer, o cara fera. Né? Pô, ele tá gostando de Pica, velho. É verdade, <laughs> Isso, eu não tirei a porra, Pica da boca até agora. Vida. Mas vamos lá, qual ah. é o cara que é fera, que você fala assim, meu, gente boa, bom, cara de farra. Ah, eu acho que o nosso... E tem história boa, história, história, queremos histórias ali. Não, o nosso ídolo de todos os todos assim é o Ronaldinho Gaúcho, né ah, cara? Esse é. Um... Alea... Não, mestre, o rolê aleatório, mestre, mas mesmo como rolê aleatório. É, eu eu... Você já vi ele cantando com Jorge Vercillo, ele canta <laughs> com vários safadão, velho. Ele canta, ah, ele canta com. Não, quem mas ele com quiser, Jorge Vercillo foi um choque para mim. Eu vi um clipe do Jorge Vercillo com Ronaldinho Gaúcho. Falei, mano, é o rei do, do rolê aleatório. Não, ele é, ele é mesmo. E assim, eu não sou amigo dele. Você conhece ele, ou não? Conheço, já fiz uma, já gravamos com ele e tal. Ele curte as brincadeiras e tal. Mas não é meu amigo, mas eu tenho uma... É brother. Gente... Queria muito conhecer o Ronaldinho Gaúcho, velho. Eu sou muito fã dele. E, assim, mas é, ele, tem, ele tem um histórico, assim, muito considerável, assim, de zoeira. Tanto que, eu não sei se é verdade, mas muita gente me falou que, que acontecia isso lá em Barcelona. O Ronaldinho, o melhor do mundo. Ele era o melhor jogador do mundo. Quando eu fui lá, quando eu fui lá Barcelona. Tava... Eu fui lá no Barcelona em 2007, por aí. E onde ele vai, ele leva a turma dele. Que é a turma Sim, do Samba brother. e tal, então não sei o quê. E essa turma é, virou um grupo de samba mesmo. E tocava nos bares ali de Barcelona e na região. Tá. E toda vez que o grupo se apresentava, um dos caras ia com uma máscara do Ronaldinho. para identificar <laughs> o grupo. para falar que era do Ronaldinho. <laughs> Entendi. Muitas vezes Entendi. era o Ronaldinho com a máscara dele. Para. Entendi. Juro por Deus. É camuflado mesmo. camuflado pra curtir a balada. Puta que louco. Aí ele cara. fazia o samba, tirava um barato, os amigos dele ganhavam dinheiro ainda. E ele ainda, ninguém sabia que era ele. Puta, que louco, irmão. É, ele colocava uma fantasia Nesses, dele ca, mesmo. Esses caras têm é. muita história, cara. Não, mas esse aí é o mais louco. O Vampeta tem cada uma que a gente é. chorava de rico É que o Ronaldinho, pô, foi melhor do mundo. Sim, né? o cara, sim, cara... sim. Jogou muita bola, e né? Ele no Barcelona foi um negócio. O cara humilhava. Se você né? pegar os lances na internet, o é. que, que é Puta aquilo, que marinha, né, véio? Humilhava. Não, eu peguei, eu fiz uma resenha uma vez com o Deco, que também é um cara que gosta de, Joga de muito, Xugar e jogou muita bola. Gosta também? Muito. O Deco ele jogou com o Cristiano Ronaldo na seleção de Portugal, que ele se naturalizou português. Uhum, uhum. E jogou com o Messi no Barcelona. Uhum. Você pergunta pro Deco quem é o melhor jogador que ele já viu jogar? Ele vai falar Ronaldinho Gaúcho. Nem não. Messi nem Cristiano Ronaldo. É. Você acha que ele foi o maior do Caraca. Brasil? É que assim, o Deco tem uma coisa que, infelizmente, a gente não tem, que ele via os treinos, né? Via assim, as, as brincadeiras com a bola, a arte do cara uhum. pura, assim, né? E ele falava, eu acho que de habilidade, eu acho que sim. É que o Messi tem uma carreira mais constante, né, cara? O cara quant... tem seis, cinco títulos de melhor do mundo, é, né? E tá sempre ali, primeiro, segundo, primeiro, ah, segundo, primeiro, é. segundo. O Ronaldinho teve dois anos que ele. Arrebentou e depois acha até que eu nem, nem critico. Eu costumo brincar que se eu sou um Ronaldinho Gaúcho, eu sou um Neymar. Eu tinha morrido com 23 anos ou de Cirrose <laughs> ou de AIDS. Eu também, certeza fácil. Seu se com concordo... manda o Neymar mandou um avião para cá para pegar o anão, velho o Pedrinho. o Pedrinho, é para ver jogo lá na França. Pra você vê, então quer dizer, meu cer... isso é certeza, irmão. Agora, agora... O... E o Zé Ronaldinho mesmo. Gaúcho foi por um. Ele gosta do mascote, gosta de. Umas... Gosta de... Ali, cara, posso falar? Que... Ó, vamos lá. O cara ganhou a porra toda. Aí o cara ganhou a Copa do Mundo. Aí o cara foi o melhor do mundo. Que... Que... Ganhou Champions. Muito. Faltava o quê? Nada. Foi... Porra, o que que fala? Ah, meu, quer saber, vou curtir um pouco. Já, já ganhei dinheiro pra caramba. Já fui o melhor do mundo. Já ganhei Copa. Porque o Faltava Neymar não tá ganhou uma Copa, mas o Ronaldinho ganhou a Copa em 2002. É, é. Fez aquele gol maravilhoso Contra a Inglaterra. Né? Conta a Inglaterra. Agora, um cara que, que eu vejo no futebol que é zoeiro e que tinha tudo para ser o melhor do mundo e a zoeira comeu ele foi o Robinho, né? O, o Robinho, quando ele foi ali para a é. Espanha, ele, Real Madrid ali. É, é que. Ele eu... Foi muito para a zoeira, né? Então, eu não. Eu não... Ou não, eu estou equivocado, hein? Eu, eu acho que ele acabou não se confirmando mesmo, assim, né? Porque a gente tinha uma expectativa que ele fosse realmente fosse para a Europa e fosse arrebentar. E lá E não ele, aconteceu. É, não, não te, você não pode falar, evidentemente, que a carreira. Mas, dele a, balada, foi ruim. mas a balada atrapalhou? Você acha Ajudar que Ajudar balada... não ajuda, né, Carica? Ajuda. Mas ele é, ele é muito é. baladeiro? Ah, eu acho que ele não é mais que o Ronaldinho, por exemplo. Ele não. Ele é, e não, eu tô falando quando jogava Cristiano bola. é logo. o Ronaldinho era quando jogava, pô. Não, até hoje ele se perdeu completamente, ah, mas, mas é, quando jogava bola, o, ah, Ronaldo... o Robinho gostava, sim, mas é, eu acho que gostava mais que a média e menos que, o, que, os, que os loucos. Louco, fala outro louco aí. Cara, o imperador era louco? Ah, o imperador, eu, eu também não sou amigo dele, né? Mas eu tenho alguns amigos assim que. São o Aloysio Chulapa, que é, talvez eu que o mais bebe do mundo. Como é que é Mamadeira? Como <laughs> o é que é o Danone. Danone, o Danone. Esse é bom, esse é, é bom. bom. É. E o, é muito amigo dele. O Carlos Alberto também é muito amigo dele. Carlos Alberto? Esse aí. É. Esse, esse <laughs> eu sei. <laughs> esse. Esse aí, e, e, cara, o Mourinho pagava um pau. Pra ele. Você lembra pô, do Caso Alberto? É campeão bola? do mundo, pô. Eu lembro da Copa de 70. Não. Qual é <laughs> o Carlos Alberto? Que jogou no Corinthians, pô. O Caso Alberto. Jogou no Fluminense. Jogou no Porto. O Caso Alberto jogava muito. É, ele foi campeão. Com que o Mourinho. 20 anos. É no... maravilhoso. O Mourinho falando assim: vocês sabem que eu é um grande jogador, inesquecível para mim. E se sabe porque tu prendeste, né? <laughs> Esse gosta, mas eles são muito amigos do Adriano. Num, num... A turma boa, né? Uma boa. Mas ali... Porra! <laughs> mas o Adriano, não sei, cara, também meio que também ficou depressivo, porque o pai é, dele então. faleceu e é. tal. Porque ele parou cedo de uma muito, muito cedo. Né? Muito cedo e, cara. e assim, esses caras, eu não, eu não condeno nenhuma escolha deles, evidente, mas eu só lamento porque a gente podia ter visto mais da arte deles por mais tempo, assim, né? Uhum. Mas aí são escolhas que o cara faz, né, cara? Também, sei lá. É As o cara trein... encheu o saco, é é, normal, e... né? Era é acordar todo dia, treinar dois períodos e abrir mão, uma, pelo menos em uma parte das, das coisas boas da vida, já com, com cheio de dinheiro, né? Então, acho que cada um sabe aí. Eu gostaria de, de ver mais esses caras muito bons uhum. por mais tempo, né? Uhum. Que nem o Messi e o Cristiano Ronaldo são dois caras bitolados, cara, são nerds assim. Sim, sim. Saiu um cara... documentário do Cristiano Ronaldo, Porra. se não me engano, na Netflix. É. Pô, é, ele é um cara que, meu, ele é focado no tanto que é, isso. Que é absurdo, absurdo. Enquanto os caras estão no churrasco, isso. ele tá fazendo abdominal. Isso, isso mesmo. E isso o Messi mesmo. também. Isso mesmo. Então, uma escolha do cara. É bem isso mesmo. Mas eu queria ter visto o Ronaldinho, o Adriano, assim, por mais tempo naquele sim, nível. Sim, sim. Mas daí cada um com o seu, cada um, né? Lógico. Agora, oh, vamos, eu quero mais história de jogadores, porque dos melhores aqui você não tem amizade. Com quem você tem amizade? Não. Eu tenho amizade mais com... Que é teu um brother mesmo. Ah, eu, eu falo bastante com o Denilson. The Denilson é show, cara. É, mais casou, cara né? Bacana, é, casou, casou, dá uma segurada. Ele é muito bacana. Casou, né? Casado. E eu uma... Também jogava muito, puta Muito, vida. Marcão também. Casado. Também. É, na verdade, as melhores histórias <laughs> não pode contar. Sim. Por quê? Sim. Não precisa dizer o nome, só conta a história. É, mas tem muito... Como é que eu vou dizer? Diga uma história. Eu lembro que tinha um cara que era muito da zoeira. Que ele jogou no Palmeiras, foi jogar lá na, na, na Ucrânia. Como é que é o nome dele, rapaz? Aquele atacante. Kleber, que é... não. Não, atacante. Puta, vazou o vídeo dele pegando as minas. Atacante do Palmeiras. É, foi atacante do Palmeiras. Wagner Love. esse o ah, Love. Aí, Wagner Love. Aí, puta que. Jogou no Flamengo. Mano do céu, esse eu cara. no da guia, Esse mano. era das. Ele vazou um vídeo dele com umas meninas, tá ligado? Não né? era o pirocudo como chama que você tá pagando pau? É o Caio Black. Caio... Não, não tô pagando pau. Isso é o Twitter não, que tá, paga tá pau. Não, um pau, é o Rio, assim. eu, eu acho engraçado, só tá isso. É. Não, porque é que... sempre tem um. Todo mundo tem um David Brasil. Tem. Tem. Que é o que organiza a, a festa, né? Que... Marquês de Estado. Que põe ordem na... na, na... É o Marquês de E chama as queridas. Sim, e, as, as e, primas. Sei, as, as fofas. As assim, primas, ó, tal. Isso, todo mundo. É. Ou as famosas também, sim, né? Sim, sim. E aí o pessoal se organiza e faz na, na casa, né? Ou casa, em algum lugar assim do em algum lugar que ninguém possa ver uhum. celular na entrada o bola foi deixa tudo eu nunca fui eu nunca ir. foi nessas aí nunca me chamaram eu queria muito ir é, o mas... anão vai direto mas tem uma turma lá que trabalhava com você que ia bastante nessas é? festas viu é mesmo Eu imagino até quem são dançavam bem as meninas é é, eu sei. é mesmo muito. Imagina até quais são. Ah, eu tudo vou bem. querer saber. Tem uma de festa a né? é, festa quem não é festa? quem não gosta de festa. Né? comida boa, bebida boa. Porra, tudo porra, do bom e do melhor. Um montão de famoso. Até eu que sou trouxa, é. é, é e verdade. aí ali que tudo acontece e ninguém vê, né? Uhum, você uhum. participou dessas festas? Não, eu fui. Nas, nas grandes eu nunca fui, porque não tenho know-how, né? Mas eu fui em alguma. Uma, uma aqui, outra ali, sempre tem uma feia, né? Uma mais gorda, né? <risos> <risos> uma velha. É que dá <laughs> Que da tia que, que vem de sobra. bala. Dá uma sobrada <laughs> no canto, você vai lá e. Pessoal da política. Tudo querida, lá. como é que você tá? Pessoal da. Sabe? Pessoal ali <laughs> da organização. <laughs> A tia tá com, tá com o rádio, com o and ok assim, olha Tudo bem? Como é que você tá, querida? Vamos ali no canto. Eu tô trabalhando, não tem problema. Puta desespero. Tá vendendo house. Cara, cara pega a tia da organização. Não, o, bola, o bola tem uma história muito é. boa. Bola, você, Qual que é? Não vou dizer que você me contou uma que tava um bicho pegando, aí tava o tio do churrasco. Eu Puta, morro. maravilhoso. Olha essa história. Não Ele, pode não vai, dizer, não, do Ele que não vai dizer que foi. Que foi. Não é não pode muito pode muito dizer, bom, olha essa história. E uma galera, bicho. Essa uns, é muito boa. Uns 30, 40 amigos e umas 30 mulheres. Ah, <laughs> e, meu, e vambora. E começou a bagunça. A turma pelada. Tudo, uma festa e, e contratamos um churrasqueiro, caralho. Uma puta festa. Estrutura. Bicho, olha que começou a... o Lesco Lesco e chupação de pirulito, Caio Blau, o caralho, todo mundo lá. Ô, oh, mano, uma hora eu olhei tava uma loira maravilhosa com um cara, o tio do Churrasquinho. Ele tava fazendo um churrasquinho assim, ó. E ele tava com a mão na brasa, ele não percebeu, ele assim: ó. Eu falei: tio, você vai perder a mão, Hã? e a mão saindo numa fumaça, ele queimou a mão, cara. E ele, todo mundo, coitado dos caras, velho. Uma metelação na frente dos caras e os caras um churrasco. Puta, aí a tentação. A né? saca, é, então. Coitado, o cara quase perdeu a mão. Véio. Não, mas nessa não, que ele chamava tia. Ah, então, também. Essa é melhor. Eu também, porque aí, aí ele perdeu, ó, coitado, ele desesperado, ele nem ter torrado a mão, aí ele tá fazendo um churrasco, e faz assim. Ó. Tá, tia, pra ver se a tia dava uma mamadinha. E a tia fazia? Você não, E ele? Com espeto de linguiça na mão, sabe? E querendo que a tia desse Pô, é, uma, uma gradinha. Ele viu véio. a galera toda. Todo mundo se divertindo. Todo mundo a puta ele... farra, né? Meu? A tia bobeando, tipo, essa tia aí. Ele... ele só... Vem, mentira. vem, tia. Dá uma chegada aqui. Te... Não posso. Eu falei, bicho, puta situação. Ai, Coitado é. do cara. Ai, não, mas cada uma, bicho, que olha, tá louco. Ó, oh, agora eu quero Muita saber o coisa seguinte boa, Ano que vem ai, teremos. Bem provável que você vá pra Copa do Mundo, né? É. Não tem essa informação. É bem provável. Você acha? Ele não sabe. o oh, cara, o que as empresas mandam de pessoas que influenciam digitalmente o futebol, você, pra mim, é um dos maiores. Teve, eu tive uma experiência com a Copa do Mundo que não foi assim. Agradável. Com a Rússia, Rússia? Não foi. não, foi aqui no Brasil. Sim. Porque daí eu comecei a ganhar espaço lá na ESPN e tal, né? E, e pô, qualquer cara que trabalha com esporte, assim, com futebol, sonha em participar de uma Copa do Mundo, né? E aí. Foi chegando é, próximo da Copa do Mundo. Foi antes do Brasil? Qual que foi? Foi da Rússia, África. não foi? Rússia? Da né? África. Foi. Rússia foi depois? Da África. Na África, 2010, 2014, Brasil, Isso. 2018, Rússia. 2010. É. Então, em 2010, eu já fazia. África do Sul. Já fazia é. alguns joguinhos ali, tava naquela transição. Tipo, Romênia e Bulgária. Não, tá antes da Copa. Antes da Copa, ah, tava tá. naquela transição de fazer. Um jogo merda e um jogo bosta, vai. <laughs> Pré-olímpico. É, como é que é? eliminatórias da, da, da Europa. Asiáticas do Brasil. Asiática. <laughs> Aí eu peguei, tava. Cheguei na, na, na ESPN pra, pra trabalhar no sábado. Todo o elenco assim, narrador, repórter, comentarista, tudo na porta. Aí eu falei, ué, que que, será que é rebelião? Os caras, os caras tudo arrumado Deu tudo. briga, né? Que diabo? O que, que tá acontecendo aqui, cara? Aí passei, cumprimentei todo mundo, tinha um jogo de... na rádio para fazer. Aí, daqui a pouco, eu vejo só os caras é, mandando mensagem e tal. Aí a SPN fez um ônibus, todo envelopado com a Copa do Mundo, e todo a... todo mundo, a, a mulher do café, que pois a... Sim. a faxineira, <laughs> o narrador, triscado, o repórter. Né? Todo mundo no ônibus fazendo a propaganda da Copa do Mundo. Só eu que não. A tua foto não tava? Não, tava a foto, não tava eu, não tava eu no nada. ônibus, nada. Os caras foram gravar uma externa, Pô, fazer tá a propaganda. Aí eu falei, porra, cara. Sacanagem, todo mundo, né? Me põe lá no fundo do no ônibus, loja, no banheiro, pra dirigir o ônibus. No banheiro, lá, né? porra. Qualquer hum. lugar, né? É. Só eu que não fui. Porra, aí chegou 2014. Aí 2014 chegou, eu já tava um pouco maior, né? Aí fui lá. Fiz a credencial pra Copa. Oh, tá ligado, eu assim. lembro disso lá no Maracanã. Eu experimentei a roupa de escoteiro, que foi uma roupa horrorosa. Que eles... Minto, foi ali perto do Corinthians. <laughs> é Itaquera. Minha... Não foi? foi Itaquera. Foi é, Itaquera, né? É eu fiz Paulo. lá também. Então, eu fiz lá também, no Itaquera. Fui pra Itaquera. Um colégio, né? No Sesc, alguma é, coisa não, assim. Um do ladinho ali. É. Aí fui, fui lá pra Itaquera. Fui, pô, tô com a credencial, tô com a roupa, tirei as medidas e tal. Cara, se acredita que eu não. Eu fiz 12 jogos naquela Copa. Nenhum jogo no estádio. Eu consegui não ir na Copa do, Bra do Mundo no Brasil. Sem indo Puta, que e merda. fez jogo, Eu fui e não vários. vários. Ninguém foi mais jogo que eu, mas tudo do estúdio. Puta, Puta ninguém te cara, mandou cara. em loco. Não, nenhuma vez, cara. Eu eu cons... me, eu me, mas porra. eu tomei na toba também. Ah, eu... mas faltou generosidade aí da galera. Pô, vamos andar ah, levar vá, dois é lógico, três jogos né? no estádio. Ou sacanagem. Né? É um né? jogo, só põe em um Lógico. Jogo. lógico. Eu lógico. com a roupinha, eu ficava com a roupinha, olhava pra roupinha e falei, será é que agora vai? Não. Eu essa porca comprei. Por que você não pediu pro chefe, pô? Pô, você acha que eu não ah, pedia? Eu falava, chefe, ó, ó! Ó, eu aqui, ó, tô aqui, ó! Eu fiz a o abertura, eu fiz aquele jogo do 7x1, eu tava atrás do gol do Júlio César, puta que É, a única vez que, que eu fui. Eu, vestido eu, de Dilma, eu tava Comprei, pra... comprei ingresso, <laughs> consegui achar ingresso, comprei, paguei uma grana. Era caro. Paguei uma grana, e aí eu e a namorada. Puta, cara, vou ver um jogo da. Tem que ver um jogo da Copa, né, meu? Jogo do Brasil e tal. Puta, pá! peguei os ingressos. E, pô, ver um jogo, que legal, cara. No dia do jogo, mandaram eu gravar. Não vi o jogo, perdi os ingressos, ah, perdi a porra ah, toda. Não acredito. Fui gravar lá no, no, na, na porta do Estado Curitiba. Então, tua também. Copa foi igual a minha? Mesma coisa, mesma coisa. É, foi a minha Copa. É. Eu consegui ficar fora da Copa mesma do coisa. Mundo no Brasil. Cara, eu fiz eu o, fiquei também. Eu fiz uma zoeira nessa porra dessa Copa, na abertura da Copa, com o Ricardo Beixal, o saudoso que Ricardo. É Ricardo. gente, você não sabe a cara. bosta que eu fiz, cara. A cabine do Corinthians era lá em cima, era lá no, numa obra, meu. era tudo mal acabado, você não tem noção ali de onde a gente ficava. É, fizeram correndo pra Globo, Globo Band, estádio, né? E aí, cara, tinha um lugar que eu fumava pra caralho. Tinha um lugarzinho que era tipo um fumódromo onde ficava o resto da obra. Só que esse fumódromo tinha acesso àquele tobogã que eles criaram ali. Lembra que tinha sim, um tobogãzão um ali? Que era móvel. E um que é, que eles colocaram. Uhum. E só a galera do tobogã que me via ali. E era fácil de me ver porque eu tava vestido de Dilma. Puta! Pô, fácil. E aí eu cheguei pra fumar um cigarro. Só uma gela, E tô lá olhando, neguinha assim pra mim, Edilma, vai tomar no cu. O estádio já tinha gritado pra ela. Na, no primeiro jogo da Copa, que até os caras já, da SPN já. ficaram revoltados. Foi, foi é um absurdo mandar a presidente tomar no cu. Ai, o Brasil aí é uma vergonha, né? Meu irmão, eu me liguei que os caras estavam Aí foi o intervalo do jogo. Eu cheguei pro Boixá e falei assim: Boixá? Pois não. <laughs> Fala, duvido botar o estádio inteiro pra mandar Dilma tomar no cu. Aí ele falou assim, duvido, nem fudendo. Eu falei, então vem cá comigo. Aí eu meti um... A galera olhou, uns três olharam, as dez você já deu tchau. Eu peguei já mandei assim pros uh. caras de Dilma, tá ligado? Pra galera, assim, ó. E fiz assim pros caras. Uh, Meu irmão, ei, hey, Dilma, vai tomando no cu. Ei, Dilma, vai tomar no cu. Oh, ei, hey, Dilma, vai tomar no cu. O, tomando, oh, inteiro. Oh, hey, o Boi já falou... Cara, merda que você <risos> fez. <risos> meu, isso foi. Cara, a Copa no Brasil foi muito foda. É. Pena que o 7x1 cagou, né? cagou, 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 né? Cagou, não. Cagou. Cagou, você foi legal. Pô. Cagou é, bonito. Meu, muito. que cagou, final foi um voo, trágico. Foi um humilhante aquilo. Que meu. final trágico ali. E é muito louco que quando você viaja pelo Brasil assim. Você olha assim, tem uma obra. O que é isso? Falo, é é para Copa do Mundo. É, em qualquer lugar que você vai. Tem umas obras até, da até hoje fazendo. Mas que, é. será que vai ter outra? Ninguém é, falou. É... É, aqui é, em São Paulo vai é ter tá hoje. É para a próxima, né? O Monorail lá que vai, vai do aeroporto. De tá 2010 é a obra. É o que ele falou no Brasil inteiro. Você vai... É. Ah, isso aqui era para Copa. Ah, isso aqui era para... Porra, velho. É brincadeira. Velho. Né, cara? Copa é do quê, meu? Não, agora falando em Copa, é sério. Eu acho que você vai ano que vem. Não sei porquê. Acho ah. que como Pô, influenciador digital... O vou cara... vir aqui amanhã também no programa que eu já fui pra Globo quinta, e pra Copa. Quinta, quinta, Ah, mas eu vou vir todo dia. Ah, então é, vem, é. Você, pode ir. Você foi... Influencia... Nós somos fã. Você acho que vai como influenciador digital, alguém vai te levar, acho que você gera um conteúdo divertido, as pessoas gostam de você. Eu acho, tá, uma opinião pessoal, um machismo aí... E eu quero saber de você como é que. Você a é Copa... correspondente do Ticaracatica na pode Copa. Ser, pode é. ser. É ticaracatica. Não ganha nada, mas é, pode ser. E, e como é que você vê o Brasil, a chance que nós temos para a Copa e a Copa América, né? Que estamos é. na final, né? Com é. Contra quem hoje vai decidir: Colômbia ou Argentina, né? Você é, sabe que eu tenho uma, uma opinião que não é muito popular, né? Eu gosto do Tite. E a galera não gosta, não é, não é muito popular, é verdade. É porque ele já perdeu e no Brasil você perdeu, você já, já tá condenado, né? E ele perdeu e errou na Copa do Mundo. E eu acho que ele aprendeu com... onde ele errou. Você acha? Eu acho que ele levou jogadores a um, uma, uma, um percentual de jogadores que tava ou machucado ou voltando de lesão. E num, num campeonato de tiro curto. Às vezes você tem que pegar, levar um cara que... Tem que estar tá 100%. Ah, tem né? que estar, tá, cara. Porque você não tem tempo de recuperar. Às vezes você leva um cara que é menos bom, mas que tá saudável, que tá voando e tal. E ele teve muito problema de lesão lá durante a Copa. E. Mesmo o Neymar, né? Ele tava... Os primeiros dois jogos ele não foi bem, porque ele tava é, voltando ao ritmo e tal. Depois deu uma melhorada. E eu acho que ele aprendeu com isso também. Eu acho que ele levou alguns jogadores que talvez... É, ele não deveria ter levado porque ele já confiava e tal, mas eu acho que ele aprendeu a lição. Ele faz a seleção, uma seleção para mim que é ofensiva, competitiva, equilibrada. Evidentemente que a gente sofre um pouco porque a gente não tem um intercâmbio, os jogos entre os europeus são mais fortes, né? A gente jogou uma semifinal com todo respeito com a seleção peruana, né, cara? Lá os caras estão jogando é, a Alemanha, Sim, a Bélgica... Pega, né? a, Pô, a própria Espanha. Bélgica, que ganhou da gente. Tirou, é. Porra, a Bélgica tirou a gente da Copa, cara. Então ali Solte é, mão, é Madagascar, é só bicho grande. É, e aqui é. o nível de enfrentamento é diferente. Então é, a gente sofre é. com isso. E, mas eu acho que a seleção, ela... Ela é a favorita na Copa América e ela não é favorita absoluta na Copa do Mundo, mas, ela, assim, ela não, não é nenhuma surpresa se o Brasil ganhar. Eu acho que o time da França é mais forte. A Alemanha Pô, sempre... Mas perdeu para a Suíça, né? Vamos é. combinar, né? Mas Imagina eu... pênaltis. Mas, porra, deu é. mole. Um Suíça deu, tá deu. bom esse timinho da Suíça, tá, tá. Né, Os europeus estão crescendo Corre demais. Corre pra caralho. Que o Brasil não ganha de um europeu é, no mata-mata há muito tempo. Desde que foi campeão do mundo. Então, realmente existe essa defas... defasagem. Mas eu acho que o que o Brasil vai chegar bem competitivo lá, e aí vai depender dos cruzamentos, que nem contra a Bélgica, que a gente perdeu. Para mim, o segundo tempo do Brasil contra a Bélgica na Copa do Mundo, foi o melhor momento da seleção na Copa. Uhum. É o Renato Augusto chutando na trave, outro perdendo o gol, outro amassando, e a bola não entrou. E aí fazer o quê? Uhum. Mas, eu acho que o Brasil ele chega com condição de ganhar, não como favorito, mas com condição de ganhar. Agora, você falou da Copa de 2010, eu me lembro muito bem, cara, que vacilo do dunga ali de não ter levado o ganso e neymar naquele é. momento. Acho que ali a gente levava a Copa como a França ganhou a última Copa. É verdade. Eu hein? acho que o Brasil, cara, o Brasil ia ganhar aquela Copa se levasse aqueles moleques, ia ser Brasil Espanha final, meu irmão. É e tanto. Tá, Ou não, não sei se ia dar no chaveamento, o, mas o futebol, o, Bra é, o Brasil ia, ia ganhar aquela Copa com Neymar e ganso, eu acho. 2010. O futebol é muito louco, né? Porque a gente acaba saindo para Holanda, né? E, e no primeiro tempo o Brasil amassou, jogou muito, muito. É. Foi o melhor momento da Copa, foi ali uhum. e acabou caindo. Depois o Felipe Melo foi expulso. E Júlio, Júlio César Júlio também Júlio errou. Então assim é muito circunstancial, né, cara? É um detalhezinho aqui, outro ali uma bola que não entra, um cara que, que dá uma porrada e é expulso. Então assim tudo pode acontecer. Mas o Brasil para mim não é um favorito absoluto, mas chega competitivo. É quem o próximo Neymar? Você tem algum cara aí na, na, na mira? Ah, Neymar não não tem. Não tem não. Próximo Neymar é não demais, tem né? aí não tem ninguém aí, não tem um fera. Não, não tem. Você tem uns meninos que tem. Pedro que se nada nada não chega nem aos pés né. É o Pedro. Pedro joga no Flamengo, mas é. ele já foi para Europa e voltou né. É, não Esses caras que céu. vão para Europa e volta, já mas por exemplo o Vinícius. Vinícius, Vinícius Júnior. Júnior. Tá lá no Real Madrid e tal, tá, mas assim, igual o Neymar... Não tem. É difícil, cara. Muito é difícil. porque a gente teve aquela coisa, né? Saldo Ronaldinho Gaúcho engatou no Neymar, né, meu? É. é. Aí precisa engatar não, um cara nesse nível. A gente ó. chegou a ter na seleção quatro caras... Rivaldo. Que eram melhores do mundo. O guarda-teto básico. Já tinha ganho melhor do mundo. Hoje a gente não tem nenhum. Nenhum. É, a gente tinha Rivaldo, Ronaldo, Kaká... E vai ficar um tempo Ronaldo sem. Vai Fenômeno ficar um, e, e vai ficar um e, tempo ter, né? Olha esse time, E velho. vai ficar um tempo sem é, tempo. O Neymar é a única esperança. É a única né? esperança. É. Mas tinha quatro melhor do mundo. Pô, o time Mas tem 10 docu... na linha, quatro no... era o melhor Mas do mundo. No documentário, os caras até comentam que, tipo, não é só você jogar bola, são as suas atitudes ah, fora do campo também que contam. Porque o... E Fiscar Salin não ganha por causa disso. Porque o jogo é muito físico hoje, né, cara? Não, sim. Intensidade, e, e se você não for atleta 24 horas do teu dia, você vai pagar uma conta. Evidentemente que você vai ter os seus prazeres, vai viver, mas você dizem, paga não, conta. E eles dizem também, ser bom moço, ser um cara que não se mete em confusão, que nem a outra que foi pra França lá, que acusou de distúrbio. A lá né? É, enfim... É... Diz que isso aí também conta pra você ganhar o melhor do mundo. Se ah, for também. um nego meio. Ah, claro, meio claro. maloca, meio é porque causador, porque entendeu? Os caras votam. Né? É porque o melhor. É, o, é. O, o, o Neymar é tipo o Alê na ESPN. É o Alê, né? né? Exatamente. É craque, mas dá uma causada. É, é porque os fora. colegas fora. que tem que votar. Isso. Os não vota nele. Que ele vai lá e. Nem fudeu, Ele fudeu, vai não. lá e dá uma dedada nos olhos. Você daqui. acha que ele vai ganhar o Comunique? Você nem não, fudeu. Não, não. não, e tem uma curiosidade: que uma vez, em 2016, o, tem um prêmio que é dos, dos cronistas, É uma ACM. ESP, Associação dos Cronistas Esportivos do Estado de São Paulo. Em 2016, eles fizeram uma experiência de voto popular, que sempre é os jornalistas que votam neles mesmos. Uhum. E aí, em 2016, eles fizeram um voto aberto para o público. Aí, tá. é quem levou? Eu ganhei. É óbvio. <laughs> aí, é óbvio. eu ganhei, tá tudo feliz, não sei o quê, papapá. Ah, não valeu. Cheguei com, cheguei com o troféu lá na ESPN, pá. fui o único da ESPN naquele ano que ganhei. Que legal. E eu e o Edu Menezes, o repórter. Eu e o Edu Menezes. Aí nós dois ganhamos tal. Aí tava tão feliz que ganhei, eu ganhei do PVC. Ganhei de todos os caras que eu ficava é, na o reserva. O PVC é bom, né, cara? É. Todos os caras que eu ficava na reserva, eu ganhei o melhor. Lá dentro, os caras, meus colegas amados, falavam que eu tinha ganho o prêmio Multishow de humor. <laughs> que merda. É mesmo? Por quê, cara? Ah, porque eles. eles... Não, pra, pra não valorizar o teu, é, teu prêmio. É. Porque gente invejosa. Mas nunca mais teve. Voto popular na, lá na série. Lógico, lógico <laughs> né? Lógico. Ah, tá bom. Superchat. Já temos o superchat. Tá atualizado esse superchat aqui, o Rafa? Eu acho que deveria estar. Acho que vamos deixar atualizar o superchat porque não... é, você tá me devendo um negócio. Me que vou parece que não tá aqui. atualizado ainda. Eu preciso que atualize, viu, Rafa? Não tá atualizado. Você tá me devendo porco aí, E o autorizar. Carioca tá devendo a minha imitação. Tá, verdade. Oh. Além disso. Além disso. E você tá me devendo um churrasco com ah. as gordelícias. Você <laughs> tá me devendo. Você me prometeu no seu programa. Tudo bem, no... não. A gente tava numa conversa aqui de, de um cabo de guerra, na verdade, hum. que eu queria o churrasco com as paniquetes e você com as gordelícias. Isso, isso. Hoje eu tô querendo mais com as gordelícias. Fechou. <laughs> Fechou, irmão. Essa conversa é que nós. a gente já teve, inclusive. Já, já teve, já teve, é verdade. Mas temos que fazer o churrasco. Vamos fazer, tá pegar um fim cara. de semana, nós vamos fazer, caramba. É. Vamos Ih, fazer, rapaz, pô. Rapaz, ele vem que vem, hein? <laughs> Filma aí, Long. E aí, Alê? Tudo bem, Alê? <laughs> É, que bosta! Eu acho oh. que a equipe, né? O pessoal aí da ESPN não gostava muito de mim, não. A galera lá é. galera barra pesada. Porque... É, meu pai. Porque hoje é dia de decreto, né? A Zayah. Olha aqui, ó. Cara, vem aqui cara no, ser vídeo, zoado, no vídeo cara. fica. É. No vídeo fica muito parecido, cara. Não, é. e fica muito parecido no vídeo, cara. <laughs> precisa, precisa ter... <laughs> no vídeo, ô oh, bola, precisamos é. fazer o um churrasco, hein? Vamos fazer, ali O um churrasquinho. Ai, as queridas. Com, com as primas, né? Com as primas. Com bacanas. as gordelices. Com as gordelices. Você gosta de uma gordelice? Gostamos muito. Você, você é, da, é tipo daquele trator que atropela tudo? Você? Cara, eu tenho um problema de é. colesterol de comer tanta gordura, né? Eu tenho problema de colesterol de comer tanta gordura. Você não, não, não é guerreirão mesmo? Tipo, não, não, não. Não, não, não. Não seleciona muito, não? Pintou na área, você bota pro artilheiro? Não, assim, é. é ué. Quem, qual qual é o problema? Quem come rosto é. super-herói, né? É verdade, tá sério. Come com o rosto, é verdade. Quem fode rosto é espinha, né, que fala. É verdade, velho. É. Tem toda razão. Não, mas é que eu, eu falo que eu gosto de quem gosta de mim. Às vezes, é, uhum. as bonitas... É. Tem motivos pra não gostar de mim, né? Se ela for, não for deficiente visual, ela <laughs> não, falar, não. Simplesmente não. Que isso, cara. <laughs> Mas assim, você já acordou assim e falou, caralho, peguei pesado, ah, hein? Já peguei. eu já também. É, já pegou pesado? Pô, eu, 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 tive, eu, eu tive gravação domingo às nove e meia da manhã. Nossa! Ui, ui, tudo bem, tudo. Ui, preciso gravar, é mesmo? Eu preciso para pra TV <laughs> correndo agora. Tô até atrasado, <laughs> não, vazei. Porque bem. eu fazia muito. muito eu fazia muito, né? Muito pouco, muito pouco. Na verdade, pouco. né? <laughs> Passe... Muito pouco. Já muito, muito. muito. Às vezes pouco. No, noite, pouco. Aí eu, quando a pessoa ia pro hotel, já marcava o negócio de Instagram e tal. Uh -huh. Aí eu falava pro repórter: falou, Ó, daqui a 30 minutos Sem você mil... liga no meu quarto. Passava <laughs> o número do quarto, ele ligava no quarto. <laughs> Não, Não, liga pro meu quarto. Não liga. Só liga. É, aí é tava lá, sempre uma coisa mais ah, pesada, demais, mas, mais, mais forte assim, né? Sim, sim. Mas é parruda, Puxa né? né Aí. Umas arrobas. Uma mijada pra dar uma pista de. Eu... Aí, o cara ligava e falou assim: Ô, te ligando. Porra, agora? Fala, não era pra ligar? Fala, não, reunião agora? Ah, não, meu. não tem reunião, não. É, né, porra, eu não, eu não vou. Ah, tem que ir. Putz. Certeza. Pô, você me fudeu, ah, né? Ah, não, né? não, aí não. Tá <laughs> bom. Ele falou: Mas o <laughs> que você tá falando, velho? Fala, ah, tá bom, então eu tô Obrigado. indo. Tá bom. Você acredita, amor, desculpa. Cara. Mas 30 minutos era o tempo. Certinho. Um é. é. E aí era. melhorinha horinha é um tempo bom. <laughs> e Viagrinha, Viagrinha, curtos? Ah, eu acho a que A animação dá, eu... um, dá uma estimuladinha. Eu faço um coquetel logo pela manhã, né? Semana <laughs> um... Ovo já... de codorna. Ah, você já faz. Amendoim, Viagra. Tudo pato bem assim, <laughs> ó. Caracu, né? Tem um amendoim. sabe se vai ter. A gente não pode, que é gordo, não pode perder uma oportunidade. Que não, não pode, a verdade. Não é eu... pensar muito. Ah, vamos marcar pra amanhã lá amanhã? Não, amanhã... né? Amanhã eu tenho compromisso. Já aí. não vai. Entendeu? É Tem que ser na emoção. Entendi. Então se já, marcar toca. Tem é é? tempo para arrependimento, fodeu. Não. Pela se ela Deus. pensar, ela não vai, é, Aí Ai, ela, que maravilhoso, tem que estar preparado, cara. né, que Mas você já, tipo, estimulante assim, você já fez uso? Sanal, né? né? Fio terra? É isso que ele tá falando? Não, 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 não. tô falando nada, cara. Eu não falo nada. Não, eu falo que eu... Eu, eu que, boiei agora, eu juro. Não, é que eu comprei. Ai. Eu comprei não. Comprei Ai, com foto. pai, velho. Um kit. É. Eu então cabeça, eu sempre tenho um kit ali que, tipo, uma, um gelzinho pra moça. Eu, tenho, ah, eu tomo ah, cuidado. Ah, pra esquentar, pra esquentar o bagulho. Pra esquentar, pra Ai. dar uma deslizada, sabe? <laughs> <laughs> pra dar uma estimulada. É, Entendi. Sempre eu sou cuidadoso, porque o hum. gordo ele tem que se superar, né? Na, é, na é arte, ele é. tem que dar um gás, é. E aí a gente faz até malabarismo, ah, né? Fá não engole, bola, três bolas. É, bola não tô engolindo, mas. Não, não, engolir, jogar pra cima, ah, jogar faz. Pra cima. Só se for do Caio Blatt. Ah, super chato por favor, velho. não Ai, dá. Cara. Ale, você é ah. mano. Ale não dá. Bicho. Você é o cara mais querido do do da Crônica Esportiva. Não, é. acho que não, ESPN. <risos> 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 ESPN, eu odeio, fudendo, cara. não é espelho. Nem fundendo, nem. Mas fudendo. agora mudou tudo, lá, viu? Oh, agora tá uma beleza, não, mudou, volta lá. Mudou, porra não mudou? Saiu todos os caras, meu. Mudou já tudo. já tinha saído. Já. Agora é Disney, outro, é outro comando lá. Agora eu, o Mickey vai ter a mar. Eu fiz uma reunião lá, não faz tanto tempo assim e já tava o papai bem diferente. É. Vai ter a não, agora. acho que mudou bastante. Viu a galera da Fox Sports, deu Isso. uma integrada. Vê o super negócio aqui. Eu vou ver o Deus, super cara. negócio. Assim, tô passando <laughs> até mal. Vem cá aí, algum outro comentarista que você sabe que você não tem amizade, tipo o Neto, você tá bem não, com o Neto? Um Benja, ex... Benja também? Também. O ex-jogador é o que eu tenho mais facilidade, assim, né? Que eu, que eu falo mais é, é com ex jogador falou. Hum, tá bom então é isso aqui é o veio não porque veio isso aqui eu achei estranho mas tudo bem vamos ver o super chat aqui ó acabou de chegar mais um aqui rapaz tá atualizando aí velho não tá atualizando aqui para mim viu eu acho que os caras não estão pagando né eu, eu também tô achando é que quando... tá atualizado mas agora eu acabei de ver um negócio ali não não tem pô tem anúncio passando aí é uma confusão, irmão. Não, é. não é confusão, Puta tá vida. funcionando. Eu tô perguntando aqui para ele. Vamos ver se ele tá ligado aqui, se tá, se o sistema tá batendo, né? Ah, que eu acho que a entrevista não vale, não vale o real, né, da pessoa. Vai. Ah, lógico que Será? tá louco, tá louco. Então você acha vale que o Brasil, enquanto, enquanto a gente vai resolvendo esse turno aqui, você acha que, que tem, qual a chance de ir para Copa? Ah, eu... 40%? É que 30 tem... É, acho que tá, tá ali, tá no... Acho que a França, eu gosto muito da seleção da França. Bom, mas decepcionou na Eurocopa, vai. Mas jogou bem, não perdeu, mas jogou Boa, bem, né? O Mbappé também, é, desculpa, hein, meu? Como o que pênalti, faz, hein, amigo? É. Perdeu o pênalti e tal. Eu acho que assim... Eu, e go... eu não gosto daquele Griezmann, acho ele meio... Bonito, Só... né? Eu não gosto não, de bonito. Não, jogador meio... meio não, meio... gosto do Caio é. Não, não, o Griezmann é meio... Não sei, ele me passa uma coisa meio... Arrogante? Não, é. sabe... Não tem aquele. Meio é? Luizitão, sabe aquele? É. Ah, o veio de bolsa Luizitão Vitão pra treinar, sabe? É, no Barcelona ele demorou pra engrenar, né? Mas na seleção ele, ele sempre ajuda bem. Acho que o Brasil tá um pouquinho atrás da França e, e mais ou menos igual aos outros. É, essa é a minha avaliação aí no. E também pode ser que tenha uma final Brasil e Argentina na Copa América, que vai ser engraçado. Aí nós vamos né? ver, né? Neymar contra Messi. Eu não vi nenhum jogo. É, um pessoal. Eu não sou não... muito. É, e... Tô meio cagando e andando. É, mas essa final, se for Brasil não, e é Argentina, né, é ela bacana, é, dá uma salvada é, no, na bagaça. É, se né? não tomar um coco, dá uma salvada. É porque é. 7x1 foi muito escroto. E esse time da Alemanha só fez isso também, né? Ganhou aquela Copa e desapareceu o time, né? Você Des desmontou, né? É, que só. foi campeão do mundo. Ganhou do anfitrião Sim. na maior, casa maior nossa dele. seleção é, do mundo é. 7x1. Caralho, Outra foi, foi, chocolate, escroto, é, foi muito a escroto. Foi muito escroto aqui. Eu lá. nunca me esqueci, a gente tava numa reunião na casa do Emílio. E aí, puta, um a zero e dois, eu, cacete, puta, chocolate, né? E três, eu falei, ah, não, cara, já parei de ver o jogo. Daí a pouco o nego, é! eu vi que foi quatro, eu falei, não, cara. Bicho, olha que sério, eu falei, não, sete não... Sete é, é, bacalhou, muita ver... né? é muita vergonha, cara. Era melhor ter baixado as calças dos caras e dado umas, umas porradas de cinta, de... E aqui os caras começaram vergonha. a me distrair, porque cabia mais, Não, né? E depois todo mundo chorando, vai chorar por quê, cara? Fizeram merda fica chorando? é. Tá louco, velho. E perderam o terceiro lugar ainda. E perderam o terceiro lugar. Foi já foi de... pra cagar. A Parece um... o Palmeiras no último mundial. A única coisa foi que, que foi de bom é fazer que a, pelo mesmo. menos a Argentina não ganhou, né? É. É. é, isso eu rezei. Ainda bem, é. Eu rezei já que já a pensou? gente ia ser muito zoado. E cara. você sabe muito. que tinha um vizinho de onde eu morava? No prédio da frente. Era argentino. Ele morava na cobertura. E eu morava no <laughs> penúltima andar. Bicho, esse cara, o que eu pilhei esse argentino, velho? Ele falou assim, vai dormir, carioca, filha de puta! Cara. Eu falei assim, vai, show pro argentino, botava corneta aí, meu filho, que a gente atormentava esse argentino, mano. Atormentava. É que mesmo que... depois do 7? É, você eu ia falar isso. É ah, difícil. não, mas depois eles perderam no sim, dia seguinte. Sim, sim, sim. foda-se, perdeu de 7, mas também tá fora, não vai ganhar porra nenhuma. <laughs> tá no Você também jejum, tá morto. Tá num jejum enorme. Tá é, no a gente. jejum. A Argentina tá, o quê, 20 anos sem nada? Porra, a, a Palmeirinha Onofre era do Masterchef <laughs> Master <laughs> <Chef> Kids. <laughs> Era mesmo, era mesmo. Pra fazer um Masterchef de criança. Ah, a Bruna Supistinha era virgem. Virgem, virgem. Tava, Bruna, Bruna, Bruna tava no, no colégio virgem. ainda, tava, no, tava vendo o Xuxa um ainda. pelo amor de Deus, cara. Caralho, bom, chegou? vamos lá, chegou, boa, vamos lá. Boa. Ué, sumiu de novo, caralho. Cara, tá fácil, hein, meu É muita boa. mensagem. Não, cadê o superchat? O alô, salve, tá aqui, ó. Sublime Esporte. Vem comentar a segunda divisão do campeonato baiano, enquanto o SBT não te chama para Champions. Sem comentar a segunda divisão. Ó, oh, SBT, não... então falando muito você ir pro SBT que vai transmitir a Champions. Atenção, SBT. Fique aqui está Léo Oliveira, o cara sabe tudo de Champions. Arrebentava <laughs> na TNT Sports. para mim, o melhor comentarista é de Champions. Que é comentário com diversão e a cara do SBT, né? É que eu, eu trabalhei com o Beija lá no, no estádio 97. O Mano trabalha lá é, ainda, é, né? É. Eu sou próximo dos jogadores. Acabei de fazer uma resenha com o Emerson Shake aí. Eu vivo, muito legal. É. Então... Eu tive lá no programa do Benja. É, você foi eu lá? Fui né? lá, muito legal, cara. Eu tive com, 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 com o Tavo Shake, o Cicinho, Mano. Sim, o Mano. muito legal, cara. É, lá é Os um... caras são muito gente boa, meu. Eles tratam o esporte mais é, com esse é. entretenimento e tal, né? Um zou outro, é, é muito bacana, é. cara. Entendi. Tem o Alan Santin. Só quer um salve. Alan Santin. Alan Santin, um salve pra você, meu irmão. O valeu. Alan que é um salve. Kiko Esporte, um que é um salve também. Kiko Esporte, atenção. É, não, é pegadinha, né? Não, Kiko, Kiko Imports, perdão. Kiko Imports. Kiko Imports, valeu. Um abraço. Valeu, Kiko Imports. Hard Enduro Race, também manda um salve. É isso, Boletá. É isso? É isso aí. Pô, maravilhoso, Alê. É isso aí, Alê. Sem, sem, sem palavras. palavras. Foi muito legal com a gente. Sempre foi comigo. Não, Já fui 30 eu... vezes no teu programa, adore ir lá. Porque o. A gente dá muita risada. O pessoal gosta muito, né, de, de vocês e a gente. O Carioca que tá me devendo lá de. de... Não, não, não peraí. Né? Não, não, não. O cara que é não, não. não, não, não. Não é metidão, ele não. Eu vai. ia no churrasco dele lá em, na granja, me preparei, me prometeram o carro, caralho. Até hoje eu tô esperando o carro pra chegar pra ir no churrasco dele na granja. Mas isso é esporte interativo. Agora é canal do Ale. Canal ah. ah. do Alê. Não, mas eu vou fazer o Pilhados com vocês. Ah, lá o... Pilhados não. Cancelado. O cancelados com o. Rica Perrone, Rica Pilhado. Perrone, eu vou entrar lá com vocês na minha casa, a gente vai fazer uma resenha. Se quiser fazer a final da Copa América, é só me chamar. Aí, ó, tá vendo? Vamos vamos cobrar. Vamos lá e co falo, eu vi que vocês fizeram ontem de meio-dia, né? que hora que vocês estão lá no Meio de cance... meio, no... no é bom que cada um faz no seu canal. Então é. eu faço no meu, o super chat vem pro meu. O Pilhado faz no dele, legal, então a gente legal. junta as audiências. Ótimo. E aí fizemos ontem também depois do jogo, de ah, noite. Eu já fui muitas vezes, é muito divertido, cara. adora quando você me convida. Aí, né? ó. Muito legal. Repetir. Vamos, vamos, vamos repetir, repetir. Vamos repetir. repetir. Vamos repetir. Não, e eu quero fazer o Cancelados, adoro o Rica também. O Pilhados eu não conheço. Eu não conheço ele. Lembro que ele era da Globo. Saiu revoltado também. O <laughs> Porque cara ele que... também pegou a Sim. mulher do presidente. Puta, do, aí também, meu. Do quê? Da confederação, não, né, cara? Mentira. E vazou o vídeo. E aí, o pessoal, <laughs> pessoal, pessoal no grupo. Puta bosta. O presidente mano. impressionou, os caras da Globo também não gostaram muito e tal. E aí, hoje ele tem um canal, o canal dele tem mais de um milhão. É, o canal dele é bombado. Só pilhado. falando mal da Globo. <laughs> Ai, meu pai. Deixa eu me despedir de, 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 do Alê Oliveira de Ale Oliveira. Ah, muito bom isso, cara. Muito é bom. É muito bom isso. É, as queridas. Galera, valeu aí. Poxa, traz uma churrasquinha, cerveja. Então, decreto aí, decreto de, de terça-feira, Valeu, por favor, é, vai. É terça-feira, mas hoje é dia de cutucar o umbigo por dentro, né? Hum. Então, é dia de chamar... Também acho. Não é? Hoje é dia de te chamar de boa. atendente do Subway só pra você armar o meu de 15 centímetros. Você não é a dona... Pra da... você montar no de 15 centímetros. É? Você não é a dona da lanchonete, mas hoje eu quero o seu hamburgão, então me chama de sorveteiro... Que hoje eu vou te apresentar o meu picolé de carne. Aê! Ó! <laughs> oh, muito legal, e eu queria dedicar. Ai, que legal. Esse cara. programa, esse episódio número 4, em memória ao nosso amigo Rodrigo Nossa, Rodrigues. Maravilhoso. Boa, Rodrigão. Meu... Rodrigo, onde você estiver, meu amigo. Show, irmão. Esse programa é dedicado em sua memória. Que legal. Tá bom? Cara. Meu maior parceiro, né, da, da TV, disparado, Rodrigo. Gente boníssimo. Foda, tá né? Que, que, que. Sensacional. Que, que perda irreparável, né, velho? Isso é. E esse cara conseguiu uma coisa que eu nunca tinha visto, acho que nem vou ver. Ele conseguiu unir todos os canais de esportes, cara. É os caras fizeram uma, uma homenagem para o Rodrigo com os canais se comunicando, cara. Sport TV, sim, sim. ESPN, sim, Sport todo Interativo. Mundo, todo mundo, todo mundo, mundo. Que é uma coisa que eu nunca tinha visto e ele conseguiu, porque todo mundo gostava dele, né, cara? É um cara muito querido, impressionante. É. Rodrigo, onde você estiver... É Esse nóis. programa é dedicado em sua memória, porque são pessoas aqui que conviveram com você e sabem da alma boa que você é. Esse programa vai em sua memória. Boa. Tchau pessoal, até quinta-feira com Valeu, I valeu I Food, Valeu quinta-feira tamo de volta com o Marcelo Bolinha. Puta, tá bom, Marcelo eita, Bolinha aqui puta, contando meu. várias paradas. Ele falou que vai, cho vai jogar.

Beep! <laughs>